Faça seu sonho vir a realidade. No terceiro sorteio tem 80 mil reais em dinheiro pra você dar entrada na casa própria, no seu carro, seu terreno ou até mesmo no seu próprio negócio. E ainda tem 3 mil reais no primeiro, 4 mil no segundo e no super giro 4 prêmios e 2 mil reais. No giro da sorte tem 30 prêmios e 1 mil reais. E tudo isso na dupla chance de ganhar. Compre já o seu com nossos vendedores ou pelo aplicativo por apenas 10 reais e boa sorte. Sorteio autorizado pela SRME. Gente, junta aí pra foto. Quero todo mundo sorrindo, hein? Juliana, sorria, vai. Sim. Sorria, Juliana. Sorria, Juliana. Você sempre dá um jeitinho de esconder o seu sorriso? Agora, com a Orthodontic Center, você pode sorrir. Agende já a sua avaliação e ganhe o mundo com um sorriso. Em Guarambi, ligue 3451-9900. Rede de Clínicas Orthodontic Center. Presente em todo o Brasil. 3451-9900. Estone Bahia, empresa especializada em mármores e granitos. Uma infinidade de opções. Pensou bancadas, pias, lápides, cubas esculpidas, caixas para correspondências, ilhas, nichos, prateleira? Pensou Estone Bahia, mármores e granitos nacional e importados. Entrega rápida, fino acabamento com detalhes que só quem é especialista pode fazer. A Estone Bahia também dispõe de torneiras de alta pressão, cubas em inox. Procure a Écio ou Rubens e faça um orçamento. Avenida Sandoval Moraes, próximo ao Parque de Exposições. Fone Zap 779-9921-8534. Dia 1º de abril. 1º de abril. Tem muita novidade na programação da 96 FM. Muita novidade pintando por aí. 96 FM. Parece mentira, né? Mas não é. Novos programas, novos locutores, muitos prêmios pra você que é o melhor ouvinte do mundo. Confira. Das 5 às 7 da manhã, Brasil Sertão em novo formato, com Maxwell Max. Fala, potência. Vamos curtir muito modão sertanejo do jeito que a moçada gosta. Até lá. Às 11 da manhã, Neide Lu comanda um novo Fala Você Notícias. Alegria, informação, bate-papo, novidades e agora com reportagem de rua. Às 5 da tarde. Jean Oliveira traz de volta o melhor do flashback no fim de tarde 96. Vamos fazer uma viagem no túnel do tempo com o melhor do flashback. Conto com a sua audiência próxima segunda, às 5 da tarde. Aos sábados, com estreia dia 6 de abril, o programa de maior audiência do rádio em toda a região. Jô Oliveira e companhia, com todos os personagens. Totonho do Cupim, Joãozinho e Olivão do Agreste, pra quebrar o gelo. É nóis, véi. Vamos subir o morro, também a única coisa que sobe é isso. Alegria é a palavra-chave, vem comigo. E tem mais, muito mais. A rádio que abril, com muitas novidades na programação da 96 FM, a rádio que eu amo. Fique ligado e participe. 96 FM. É mais notícias, mais entrevistas, mais informações. Fala você.
Guanabí, bom dia região, bom dia Brasil, bom dia mundo, bom dia Romilson Rodrigues. Bom dia, Neide Lu, seja bem-vinda. Que honra, que prazer estar aqui com você, Romilson Rodrigues. Você sabe que os nossos caminhos se cruzam, vai e vem a gente se cruza. Não tem jeito, né? Estamos a serviço da comunicação aqui de Guanabí, né, do Rádio Regional, e isso é o que importa. Tem sido assim há 30 anos. É verdade, é uma honra trabalhar com você. A honra é toda minha de ter de volta aqui na 96FM. Isso é muito bom, né? Prazer demais. Então, nosso carinho, nosso bom dia todo especial aos nossos ouvintes da 96FM, também a todos vocês que nos assistem através da nossa rede social, YouTube, Neide Lu Fala Você Notícias. Estou muito emocionado nesse momento aqui. Ajuda aí, Romilson. Eu acho natural, viu, Neide? Muito emocionado. Passa um mesmo. Filme na cabeça, né? Certeza, né? Comecei aqui. Sim. Estou muito chorona. Mas vamos embora, porque eu sei que tem pessoas maravilhosas que estão comigo também, inúmeras mensagens. Neide, amanhã vou estar te ouvindo, vou estar te ouvindo. A galera, inclusive, que eu saí da outra emissora de rádio, eu fico muito feliz. São maravilhosos. Um abraço para todos os nossos amigos lá da Rádio 106 FM, não é? Isso. São muito queridos. Um abraço para o Arles, que até me ajudou aqui na montagem desse primeiro programa. É natural a sua emoção, viu, Neide? Ainda mais ao lado dessa senhora tão maravilhosa. Pois é, né? E a gente, a proposta do diretor, o novo diretor da Rádio 96 FM é a seguinte: é a junção da história, é não deixar que a história da 96 FM acabe com o tempo, né? E aí, exato, Jean chegou com essa proposta, e essa proposta é a gente conhecer o início da Rádio 96, e aí eu convidei Cisalta Donato, né? Essa mulher incrível, a mãe do GG Bacana. Que foi um grande amigo seu. Irmão. Fundador desta rádio, juntamente com Zé Newton Pimentel. Aí eu convidei Cisalta Donato. Para mim é uma honra ter essa mulher do meu lado. Ela é minha inspiração. A primeira prefeita de Guanambi. E até agora não apareceu outra, né, Cisalta? Bom dia, Cisalta. Seja muito bem-vinda. Bom dia, Neide. Bom dia a todos os ouvintes de Guanambi, os amigos que estão nos ouvindo, que eu sei que Guanambi é uma cidade amiga, né? Verdade. Estou muito bem acompanhada aqui hoje. Nossa Senhora, rever Romilson, estar com Neide, com o doutor Felipe aqui do meu lado, doutor. Só gente chique. Doutor. Se eu começar a inchar muito essa cadeira, não vai me caber, viu, Neide? A gente vem com o coração e com a alma para aqui, a gente vem de muita boa vontade aqui para a FM, um lugar que a gente... tem uma história para contar. História a FM tem história. História de muito amor. E que está sendo resgatado esse amor, né, por Jean Oliveira, que também faz parte do processo desde o início. Desde o início, a FM tem essa cara. Uhum. Entra e sai quem quiser e quem puder e quem precisar. E de quem a FM precisar. Mas essa cara da FM... ela ficou muito plantada. Verdade. Né? Cara de GG, de Zenil, de Neide Lu, da turma que faz parte disso aqui. Isso é bom, isso é gostoso. Uhum. E a gente traz esse primeiro programa, né? Isso, o início da história da 96FM e o atual, um dos acionistas, que é uma pessoa amada, conhecida, uma pessoa inteligentíssima, junto aos seus irmãos e ao Geosto Nogueira, que é o Felipe Duarte, essa pessoa amada que agora está como deputado estadual. Bom dia, Felipe, seja muito bem-vindo. Bom dia, Neide, bom dia, Romilson, bom dia, dona Cisalta. Ela me intitulou aqui de doutor, quase que eu caí da cadeira aqui agora. Eu que fui criado dentro da casa da dona Cisalta, né? Bom dia a todos os ouvintes da 96FM. Para mim é uma satisfação, uma honra estar participando desse momento aqui, Neide. Eu fico feliz com a sua emoção, né? Você está realmente emocionada. E essa emoção, ela demonstra exatamente o compromisso que você tem, o prazer que você está tendo de retornar à sua casa. Então, se você está emocionada, é porque você está se sentindo à vontade, está se sentindo feliz, né? E isso... é muito bacana para a continuação da história dessa rádio que tem... Eu costumo dizer que essa rádio aqui é um patrimônio da nossa cidade. Verdade. Né? Então, eu não vejo isso aqui como um negócio, eu vejo como um patrimônio da cidade que tem que ser cuidado, porque tem uma história que entrelaça. E eu me lembro, menino, dona Cisalta, se eu não me engano, em 87, quando Abdias Gilberto, o GG ligou para meu pai... né? A gente morava ali na Santa Catarina e falou: seu Pedro, eu estou colocando a rádio em teste, coloca aí na 96.3. E meu pai tinha uma vitrola daquelas que sintonizava com botão, né? E ele falando com meu pai: aí tá legal, seu Pedro, aí do sinal, meu pai tá legal. Quer dizer, isso tudo faz parte, né, da minha infância, da minha história,
não só como empresário, mas também como amigo da família de GG, como amigo da família de Zé Nilton. E eu me sinto assim muito feliz de estar aqui hoje, a gente tendo a possibilidade de novamente resgatar a história da 96FM. Isso é muito bom. Fico muito feliz de você ter abraçado, ter comprado. Daqui a pouco a gente vai saber a sua história, como foi que isso realmente aconteceu. E porque agora eu quero começar, desde o princípio, com Cisalta Donato, para ela contar um pouquinho para a gente, né? A gente sabe que Cisalta Donato é essa mulher inspiradora, mãe de filhos e filha, inteligentes e comprometidos com o desenvolvimento aqui de Guanambi. E o nosso querido Abdias Gilberto Donato, popularmente GG Bacana, um ser amado, que ainda permanece entre nós, né? Quando a gente chega aqui, a gente sente a presença de GG o tempo todo, o amor que ele construiu junto com o Zé Nilton, essa emissora. Cisalta, como é que você... De fato, né? Como é que você, de fato, assim, traga pra gente fragmentos, tá? Da história, do início, quando o GG se jogou. Mamãe, eu quero montar uma rádio. Ela foi feita mesmo de fragmentos, quase tudo, né? Foi juntando a vontade dele com a necessidade que o Guanambi já tinha, com companheiros como o Felipe, seu Pedro, o pessoal que via isso com bons olhos. Dificuldades ele teve muitas, porém a gente teve a sorte de chegar onde queria. Porque eu acho que o importante é batalhar, é ter uma visão, é prever uma coisa, trabalhar em cima daquilo. E quando a gente senta aqui, eu sento aqui, fico olhando, lembrando as coisas que eu pude, graças a Deus, participar em Guanambi e continuo participando. Sou uma filha daqui, apesar de morar na roça, né? Às vezes dou meu sangue por essa cidade. Eu me lembro quando o seu Pedro procurou Binha Teixeira, eu vereadora, um monte de vereador de Guanambi, ele achou de me procurar. Isso eu agradeço. Achou que a doida era mais doida um pouquinho. Aí nós fomos caminhando ali numa capoeira. Ela estava no mato, estava na capoeira com dois homens, eu na capoeira com dois homens. Piada, que a gente tem que brincar, senão a gente fica pesado, né? Binha Teixeira, aquele jeitão dele que era feito com massa de fazer homem, né? Como Felipe, como vocês, como esse menino aí, ó, da FM. É estrada, é o coração, é tudo da FM. São homens feitos com massa de fazer homem. Eu falo lá em casa isso. Ensinei meus filhos isso. Nós fomos andando ali, seu Binha procurando um local para seu Pedro construir uma faculdade, uma fábricazinha. Eu estava com seu Binha lá andando e seu Pedro. Nós três, eu, mulher e eles dois homens. E seu Binha andava bem rápido com as pernunas dele, né? Andava, chegava primeiro do que a gente. E foi assim, e a gente conhece essa história e vê cada degrau que a pessoa sobe. E quem está sentado, não faz nada e não pensa no futuro, fica sentado achando, como foi que fulano conseguiu isso? Consegue assim, é com esforço, é com luta. Como GG e Zé Nilton conseguiram a FM, posso contar também histórias, porque velho só tem história para contar. As minhas não são piadas, são verdadeiras. Seu pai deve lembrar disso, seu Binho não está mais no nosso meio. Cisa, grande homem. Houve inicialmente um investimento financeiro, né, seu e de Nudi, para que essa rádio conseguisse ser implantada. Foi, na construção a gente fizemos quase tudo. Agora, o investimento político meu foi assim, fundamental. Eu tenho que falar a verdade. GG tinha esse sonho, nós alimentamos, ajudamos. E eu fui para Salvador. Eu tinha um pai em Salvador, ACM Neto. Posso chamar de pai porque eu tive dois pais. Ele nunca me deu uma agulha para mim, mas ouvia com muita atenção meus pedidos, atendia com muito carinho. Veio me visitar algumas vezes. Eu chegava na casa dele, era recebida como uma amiga. Quando eu estava num convênio, em algum lugar, ele acenava, mandava o rapaz que estava com ele me chamar ou fala com o Cisalto que fosse lá para casa hoje. Era muito assim, amizade. E nós fomos, eu, Nudi, que é meu marido, seu Frásio, e seu Jácio, pai de Zé Nilton. Nós fomos para Salvador, porque os meninos estavam com esse sonho, já começaram a construir, a gente tinha que conseguir a autorização da Embratel, Anatel, o que era naquela época? Era a Embratel. Embratel. Né? Tinha que ter alguém importante para conseguir liberar o funcionamento da FM. Que é uma concessão pública, né, dona Cisalta?
Foi só falar com o senador, ele abriu as portas e tudo correu bem. Os meninos não tiveram dificuldade nenhuma para colocar a emissora no ar. E é hoje, assim, uma coisa em Guanambi que a gente nunca imagina em Guanambi sem essa FM. Verdade. Nunca, não pode nem pensar isso. A gente, nós fizemos essa parte, ajudar na construção e apoiar na parte de funcionamento. Porque se não tivesse um aval da Embratel, um aval da pessoa lá do governo do estado para que isso aqui entrasse no ar, não teria acontecido. Verdade. Felipe sabe disso, já viveu isso com a gente. Uhum. E os amigos mais velhos sabem disso. Foi com o ACM, o velho ACM, que nós conseguimos essa liberação do funcionamento da FM, porque a estrutura não tinha nada a ver com eles. Uhum. Né? Você acha que essa rádio contribuiu para o desenvolvimento da cidade e da região? Muito. Contribuiu muito. Primeiro, os dois proprietários eram pessoas muito dadas com a comunidade. Eles envolviam, o Gigi envolvia com esporte, Zé Nilton envolvia. E quando fala contribuir, não quer dizer que você chega ali e põe um pacote de dinheiro ou que você... Contribuir é fazer com que as coisas aconteçam. E eles eram bastante movimentados nessa área. Eram festivais, eram... Sempre a FM estava lá, e GG estava, Zé Nilton estava. Campeonatos. Gincanas. Nossa, as gincanas eram maravilhosas aqui em Guanambi. Movimentava a cidade toda. Final de ano, festa, futebol ali de rua, futebol de campo. A FM tem uma história que eu não me atrevo a escrever, porque é muita coisa. Mas dá para escrever com todo mundo. Neide, juntamente com o Felipe, com essa criatura. Aqui, aqui é sua cara, a cara dele, é a FM, né? É. Romeu está conosco. A FM é a cara dele. A gente fica tão feliz com isso, apesar das dores, a gente fica feliz. Uhum. Cis, algum feliz. Fato marcante da história da rádio, né, que você lembra? Algo bem pontual, juntamente assim, com você, que você se... Poxa, isso eu não vou esquecer do que aconteceu e que foi a 96FM que realizou? Algum fato você traz à tona, na época também, quando era prefeita? Ah, tem muita coisa. Depois da FM, quase tudo que se fazia aqui tinha a presença da FM. Os shows, os... Nossa, não dá nem para explicar, porque sempre tinha alguém da FM... fazendo a voz lá daquela festa. A gente fez tanta festa bonita aqui, tanto carnaval. Eu fiz tanta festa de fim de ano, festa do idoso. E a FM sempre ali junto, apoiando e divulgando. Mas se você me apertou agora, eu não vou te falar um fato. Não apertei, não. É difícil, é difícil você separar no meio de tanta coisa que a FM fez e ajudou. Um fato, apenas um fato. Não, pode ser vários. Se eu lembrar, eu vou te falar. Eram todos assim. Sempre a FM estava lá. Qual é a orientação? No palanque, a FM estava lá. Qual é o conselho e a orientação que você dá tanto para esses novos acionistas, que já tem 2 anos, né, Felipe? Tem 4 anos já? Nossa, passa rápido, hein? Tem 4 anos. Mas agora nós temos um diretor que é diferenciado, que é Jean Oliveira. Qual o conselho que você dá para eles? Eu não dou conceito, não tenho isso para dar. Vende. Eu faço cobrança, isso é boa. O que eu quero que eles façam? Sim, assim, como que você... Continua olha. Fazendo esse papel maravilhoso que a FM sempre fez. E procurando crescer, fazer mais ainda, cada dia mais. Eu acompanho meus rádios lá em casa. Não sabe se o rádio tem outra sintonia, porque compro, jogo fora de velho, eles só são sintonizados na 96FM. Me falaram isso, viu, Felipe? Não sintonizo noutra emissora. É tanto que eu não tenho notícia de outras emissoras. Respeito, sou convidada, vou, faço entrevista. Todas, gosto de todas elas e respeito todas. Mas aqui é um filho, né, Dazar? Aqui é um filho, né? É um filho, né? Aqui é um filho que a gente pode falar aquela palavrona. Um filho que a gente fez, né? Eu estou muito feliz. História gostosa, boa. Tem saudade, tem, mas tem muita coisa boa. É meu coração aí de Guanambi. Eu estou muito feliz por você ter aqui, ter aceito esse convite para trazer, né, essa essência, a essência da instalação aqui da 96FM, né? E você também, uma mulher incrível e mãe do nosso querido GG Bacana. Eu tenho foto de GG lá em casa amassando massa.
Aqui. Aqui. Da rádio. Aí, na frente. Hoje com a enxada, fazendo massa para ajudar na construção. Hoje eu conversando... Eles pegaram juntos. É, viu? Conversando com o Marlon, isso é uma pegada sua, da família que eu conheço. Conversando com o Marlon, Marlon falando assim, eu que trouxe o primeiro transmissor dessa rádio e as pedras que foram colocadas, no caso, os pisos, né? Eu só falei, puxa vida. Então, Marlon também tem história. É, família, nossa família tem esse hábito de abraçar. Quando erra, a gente arranca, não puxa não, arranca as duas orelhas. Mas quando precisa, a gente abraça. A família tem essa história assim de unidade. Você faz parte da nossa família. É uma honra ter um cunhado dessa, né? Não é todo mundo tem essa história não, gente. É coisa pra mim, oba. Você faz parte da nossa família e sabe que a gente sempre foi muito unido. Te agradeço imensamente por estar aqui conosco. A gente vai pro intervalo. E depois volta papeando ainda. Agora eu vou entrar na história aqui do Felipe Duarte e demais acionistas da Rádio 96 FM. Sim, Romilson. O secretário Júnior já está com o Ramon também, viu? Ah, já está? Vai entrar agora? Você que determina, você que manda. Então, se é reportagem, que é um dos nossos propósitos, reportagem externa, não pode esperar. Então, vamos chamar Ramon Pereira, o nosso repórter de rua ou da cidade, da região, para interagir aqui conosco. Tivemos uma notícia muito triste aqui nesse feriadão aí de Semana Santa. Triste mesmo, nas redes sociais, muito comovente, após o anúncio aí de 2 óbitos provocados pelo mosquito da dengue. E aí, nada melhor do que a gente trazer essa reportagem, porque as pessoas ficaram inconformadas em relação a isso. E a gente chama Ramon Pereira. Bom dia, seja muito bem-vindo junto ao secretário municipal de saúde, Edmilson Júnior. Muito bom dia, Neide. Bom dia, ouvintes do Fala Você Notícias. É isso, a informação chega em tempo real com exclusividade aqui pela sua 96 FM. Estamos aqui ao vivo com o secretário municipal de Educação, Edmilson Júnior, que vai tratar sobre esse tema, né? Melhor, a secretaria de saúde, né? Corrigindo a tempo, o Edmilson Júnior. Com relação a esses 2 óbitos que tivemos por dengue aqui em Guanambi. Secretário, o que você sabe sobre essas duas mortes de pessoas tão jovens, inclusive, uma de 17 e outra de 30 anos? Primeiramente, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar falando aqui com vocês, dando um bom dia ao pessoal que está aí no estúdio e que está em casa nos ouvindo. Na verdade, no dia 28 de março agora, eu recebi com bastante pesar a notícia, de fato, do falecimento de duas pessoas aqui do nosso município, um de 17 anos, um adolescente que estava internado no Hospital Unacom do município de Caixeté, que foi transferido da UPA no dia anterior, e uma jovem também que estava internada no Hospital Geral de Guanambi. Esses pacientes eles foram submetidos à coleta de sangue, os médicos suspeitaram de dengue, solicitaram a sorologia de dengue. Eu pedi uma celeridade do LACEN, quando a gente ficou sabendo dessas mortes, para fazer a análise dessa sorologia, e no dia 29 de março nós recebemos a confirmação do LACEN que as duas amostras foram testadas positivas para dengue. Nós lançamos a nota de pesar, informamos a população, porque a gente está trabalhando a nível de Secretaria Municipal de Saúde de maneira transparente, tentando dar informação no tempo real, mas a gente sabe que esses óbitos eles ainda passam pela análise da Câmara Técnica Estadual, da CESAB. Esses óbitos eles estão chegados, faz parte do protocolo da CESAB, a gente entende isso. E o que fica para a gente marcado é que nós perdemos 2 vidas aqui do nosso município. Nós desejamos para aquelas famílias que estão enlutadas, que Deus e Nossa Senhora conforte o coração de cada um deles, substituindo esse momento de dor pela perda do ente querido, pela resiliência permanente. Quais as medidas agora que a Secretaria vai tomar diante dessas duas mortes? Sabemos que em toda a região óbitos estão sendo, infelizmente, confirmados por conta da dengue. Aqui em Guanambi, as duas primeiras mortes, alguma mudança vai ser feita com relação ao combate a mosquitos? Tem, inclusive, uma pergunta com relação ao carro fumacê. Tem sido um assunto bastante comentado nas redes sociais. O que a secretaria adianta diante disso? Na verdade, o combate em relação à dengue, ele já é estudado há muito tempo. A gente trabalha praticamente em 3 perspectivas de combate à epidemia. É na perspectiva da larva, que é o trabalho de porta em porta, de casa em casa, que o agente de combate às endemias fazem diariamente, tratando os reservatórios, dos domicílios, e aí a gente pede à população para nos ajudar nesse sentido. Agora, recente, hoje aqui às 9 horas da manhã, eu estava reunido com os supervisores dos agentes de combate às endemias e muitos deles me relatando que tem vários domicílios que os moradores têm negado
a entrada desses funcionários no interior do domicílio para que possa fazer o trabalho de maneira efetiva. A segunda... Tivemos aí uma pequena baixa, né, na comunicação. A gente aguarda o retorno, tá? Vai retornar, aguarda o retorno aqui para a gente poder finalizar, porque essa pergunta foi muito importante em relação ao que a secretaria está fazendo, né, depois de duas mortes, pessoas tão jovens, um rapaz de 17 anos, né, muito jovem, um adolescente, uma mulher de 30 anos também muito jovem, e até então a gente já sabia, entrevistas já foram feitas pela própria Secretaria de Saúde, e a gente observa que a Prefeitura vinha fazendo, tentando, cumprindo a sua parte, mas o que a gente observa é que a população parece que acostumou com o mosquito. Então, vamos novamente restabelecer contato aqui com o Ramon Pereira e o secretário de Saúde, Edmilson Júnior. De volta, Ramon. Zeneide, o secretário falava sobre as ações tomadas, né, pela Secretaria de Saúde com relação a essas duas mortes, infelizmente. Tivemos a conexão interrompida, mas vamos voltar agora com o secretário. Só para fazer um resumo, as nossas ações elas estão ampliadas do ponto de vista do tratamento de todos os reservatórios dentro dos domicílios. Esse é o tratamento que a gente fala na fase larvária ainda do Aedes aegypti. E aí eu peço a ajuda da população para não negar essa visita dos agentes de combate às endemias. A gente tem atuado também através da borrifação com bomba costal naqueles locais de casos confirmados e suspeitos, né? A gente tem uma equipe que faz esse trabalho e temos atuado também na perspectiva da educação em saúde, com salas de espera, atividades educativas, qualificação das equipes. Em relação ao carro fumacê, o município já fez algumas solicitações junto à Secretaria Estadual de Saúde, isso é de competência da própria Secretaria Estadual, mas a gente entende que a gente está passando por um cenário muito difícil de vários municípios em situação de epidemia. A gente entende a limitação do Estado nesse sentido. A gente pediu um reforço também, tanto para celeridade na liberação do carro fumacê, quanto também da ajuda do Corpo de Bombeiros Militar. Mas, repetindo mais uma vez, a gente entende que são vários municípios ao mesmo tempo. A situação do Estado da Bahia é uma situação muito difícil, mas que a gente espera em breve ser contemplada aí com esse reforço. Secretário, gostaria de agradecer pela disponibilidade, sei que está em reunião nesse momento, né? O tempo é um tanto quanto corrido, e desejar um ótimo trabalho à frente da Secretaria. A gente que agradece a oportunidade de estar dialogando com a população, e eu peço mais uma vez que a população nos ajude fazendo essa fiscalização diária, tire 10 minutos do seu dia para que a gente possa eliminar todo e qualquer tipo de recipiente que sirva de criador para o mosquito e que receba bem os agentes de combate às endemias. Maravilha, está aí, falamos com o secretário de Saúde, Edmilson Júnior. É com você, Neide. Obrigada, Ramon Pereira. Obrigada ao secretário por atender a gente, estar sempre disponível. A gente vai para o intervalo. Após o intervalo, em relação ao carro fumacê, a pergunta não se encerrou. O deputado estadual Felipe Duarte também esteve com o governo. A gente vai trazer aí com o deputado o posicionamento aí do governo do estado. E se depois dessas mortes, o deputado também entrou em contato com a secretária de saúde do estado da Bahia. Quero te falar de produtos de qualidade, Romilson Rodrigues, e produtos de qualidade, que nós temos os melhores pães de queijo, aquele pão de queijo com mais de 30% de queijo. Eu estou falando de Josi Alimentos. Você precisa provar pão de queijo Josi, o melhor pão de queijo. Pão de queijo Josi, o caseiro mais gostoso. Pão de queijo Josi, é puro queijo, tem sabor e qualidade. Pão de queijo Josi, da receita mineira. Pão de queijo Josi, congelado e embalado. Pão de queijo Josi, é puro queijo. Venda no atacado 77999949727. Instagram Josi Alimentos. Josi Alimentos tem um mix de produtos para você. Pão de queijo, mais de 30% de queijo. Também tem o pão de queijo com calabresa, que é uma delícia. E mais, tem os biscoitos palitos, 4 sabores, super crocantes, fininhos, saborosos. Leite, canela, erva doce e chocolate. Chegou a hora de molhar o biscoito no café com leite ou na bebida que você gostar. Tem também as populares xiringas, que você faz uma viagem, né, mastigando essas xiringas. Eu
eu, pelo menos, gosto de fazer viagem dentro da rede. E quando eu viajo comendo xeringa. A viagem, ela acaba mais, acaba chegando no ponto mais rápido. Eu disse Josi Alimentos. E o palitão da Josi, esse tem gosto de infância. Ó, Romilson, enorme, desse tamanho. Pra mim, é uma refeição. No palitão, você gosta de passar o quê, Romilson? Se não gosta, ele é macio, fofinho, crocante. Eu prefiro in natura, do jeito que tá lá. Do jeito que tá lá é colocar no café com leite. Isso, exatamente. Ah, não, eu passo manteiga de litro. A dieta vai bem pra longe. Agora, é uma refeição, o palitão da Josi. É assim que eu faço. Uma delícia. Josi Alimentos, você compra aí no lugar mais próximo da sua casa. Supermercado, mercadinho, padaria, hortifruti e distribuidores de frio. Eu disse Josi Alimentos. E aí, o gás acabou ou tá quase acabando? Chegou a hora de você entrar em contato com o gás mais barato, a recarga mais barata da cidade. Eu disse Max Gás, 999-29-9091. Max Gás, 999-29-9091. Melhor preço da cidade, a entrega mais rápida da cidade. E se você tiver o cupom, com o ímã de geladeira com o cupom, você terá 3 descontos a cada recarga que você pedir. Max Gás, esse é o gás do Botijão Prata. Fica na rua Joaquim Chaves, 288, no bairro Santo Antônio. 999-29-9091. A entrega mais rápida, a recarga mais barata e ainda gratuita a entrega, viu? Ligou, chegou. Passou o WhatsApp, chegou também. Max Gás, rapidinho a gente volta. É o jornalístico, fala você. Em Guarambi, Max Gás, com o menor preço e a entrega mais rápida da cidade. 77 9 99 29 90 91. Confira as vantagens Max Gás. Recarga do gás a R$ 99,90. Mais desconto no botijão na troca do cupom Max Gás. Entrega gratuita. Peça seu gás. Fone WhatsApp 77 9 99 29 90 91. Max Gás, o gás do botijão prata. Rua Joaquim Chaves, 288, bairro Santo Antônio. Max Gás é uma empresa da Rede Max. Dê o toque certo na sua casa ou comércio na Mademil. Escolha as tintas Suvinil, que deixa sua casa renovada. Uma das melhores do mercado para ambiente interno e externo. Fácil cobertura, secagem rápida, alto rendimento, facilidade na aplicação, alta resistência, sem cheiro, disfarça as imperfeições da parede, lavável e possui o leque de cores da sua preferência. Mademil, tudo em pisos para a sua construção. Rua Henrique Dias, 96 Centro, Guanambi. WhatsApp 99961-1129. Feira de Negócios. De 2 a 7 de abril, a 96FM estará presente no maior evento do comércio regional. Terceira Feira de Negócios de Guanambi, ao vivo, da Praça do Feijão. Levando até você todas as informações em tempo real. Entrevistas exclusivas com artistas, empresários, expositores e o público presente. 96FM. Fique ligado para não perder nenhuma novidade. Sintonize e participe conosco. A rádio que eu amo, 96FM. Apoio CLS Distribuidora de Produtos Hospitalares. Rua Bahia, 130, bairro São José, Guarambi. Fone WhatsApp 77 99923-3121. Imobiliária Bastos e Souza. A certeza de um bom negócio. Rua 13 de maio, 266, centro de Guarambi. Fone Zap 34510601. Vereadora Eponina. Autopeças Rony. Precisou de peças para o seu veículo? Autopeças Rony, a mais completa. Avenida Prefeito José Neves Teixeira, 283, próximo à rodoviária. Fone 77-3423-8170. Vereador Paulo Costa. Bug, Bancas Unidas de Guarambi, desde 1993, garantindo a sua aposta. Mendel Limpeza Urbana. Vereadora Lilia. Quando você compra um Mercedes-Benz, você compra qualidade, confiabilidade e durabilidade. E quando você compra peças originais Mercedes-Benz na Conveima, além disso tudo, você ainda tem o melhor preço. Kit de embreagem do L1620 eletrônico já instalado por R$ 3.875. Caixa de câmbio G85 completa e instalada por apenas R$ 3.300. Compressor de ar do motor do L1620 eletrônico já instalado por R$ 3.615.
mais. Ligue, consulte condições e faça seu agendamento. Conquista 2101-9000. Guanambi 3452-4400. Convém a Mercedes-Benz. No trânsito, sua responsabilidade salva vidas. Como ele é gostoso, cheiroso e saboroso. O aroma saboroso do mais puro cafezinho. Café Bom Sabor, torrado e moído com selo de pureza Bic. Cultivado na fazenda, com amor e com carinho. Café Bom Sabor. De manhã, de tarde, à noite, sempre é hora de tomar. Por esse pretinho eu me derreto toda. Conquistou a preferência popular. Café Bom Sabor. Fone 3451-9600. Guanambi. O seu olhar está voltado para a promoção da vida através do esporte, cultura, artesanato, lazer, apoio aos trabalhos de associações e grupos, às mulheres e homens do campo, das políticas públicas de igualdade e de direito das crianças, adolescentes, mulheres e idosos, bem como a inclusão social. Mas tudo isto só é possível com a sua participação na construção de uma Guanambi melhor. Vereadora Lilia, o poder da mulher na política. É o Jornalístico, fala você. 11h42, quero te falar que Nego Bike Esportes te leva ao 31º Passeio Ciclístico de Guanambi. Aproveita na Nego Bike para comprar bicicletas do aro 12 até o aro 29. Aro 29 a partir de R$ 1.099. Pagamento em 10 vezes sem juros ou descontos especiais à vista. E a partir de amanhã a gente vai ter participação e interação aqui para você levar uma camiseta da Nego Bike Esportes. Simples assim. Você vai interagir conosco e responder quem tem a bicicleta ideal para pedalar no passeio ciclístico. É claro, né? Responda quem é quem tem. Respondendo corretamente, você vai colocar nome, sobrenome, endereço, tá? E os seus contatos para a gente poder fazer o sorteio no final do programa, tá? Se você acertar, você ganha, você concorre a uma camiseta para pedalar aí no passeio ciclístico, curtindo toda a programação. Nego Bike, na rua Cassimiro de Abreu, 281, centro da cidade, 3451-2666. Eu disse Nego Bike. Agora eu vou te dar uma orientação para você fazer a melhor poupança da sua vida. E essa poupança, você vai estar poupando todo mês R$ 259 para morar no bairro mais inteligente de Guanambi. Isso mesmo, é o bairro mais inteligente de Guanambi. Você vai comprar um lote no loteamento Jardim das Palmeiras. Infraestrutura completa, áreas de lazer, várias praças, área verde, ciclovias, pista de caminhada, pagando apenas R$ 259 mensais. Entra em contato com a GB Empreendimentos, que você vai ficar conhecendo esse projeto, 999-22-1049. Eu disse GB Empreendimentos, realizando o sonho da casa própria ou do comércio próprio para esse bairro super inteligente. Vale a pena você fazer esse investimento. E a gente volta aqui com o nosso bate-papo, recebendo hoje Cisalta Donato e o deputado também Felipe Duarte. A gente vai conversar com o Felipe Duarte, nem estamos interagindo aí na conversa, todo mundo, e está sendo muito bom, trazendo a história aqui da 96FM, mas também a gente vai mais além com o deputado, como eu falei, antes de entrar nos comerciais, né? Vamos lá, Romilson. Felipe, vamos lá. Eu gostaria de ver saber de você o seguinte, o que é que te fez, junto aos seus demais irmãos e sócio, né, comprar aqui a emissora 96FM? Bom, Neide, como eu te falei antes, eu enxergo a 96FM como um patrimônio, né, histórico da nossa cidade. Eu costumo dizer que a 96, ela foi assim, o grande farol de tecnologia que colocasse Guanambi no radar de outros municípios, sinalizando que Guanambi sempre foi vanguarda, sempre foi, esteve à frente de outros tantos municípios, né? Então, eu acho que a 96 ela trouxe uma contribuição grande para que Guanambi se tornasse o que ela se tornou. Eu acho que foi o primeiro expoente, né, que deu visibilidade à nossa cidade foi a 96FM, que foi a primeira 96
da nossa cidade, né? E pela relação de amizade que eu tenho com a família de Cisalto, com a família de seu Eujácio, teve a oportunidade, né, onde surgiu a possibilidade da gente fazer a aquisição e conversamos, achamos que, não como negócio, porque a gente sabe que como negócio não é essas coisas, né? Mas sim como um meio de comunicação respeitado na nossa cidade, que propaga a verdade, que ajuda a crescer, e também como um patrimônio, né, que eu considero da nossa cidade de Guanambi. Então eu sou muito saudosista, certo? E gosto muito de cuidar do que é do nosso povo. E eu considero que a rádio seja do povo de Guanambi. Com certeza. Quem cultua a memória, né? Com certeza. Não se perde ao longo do tempo e a gente tem muita força. Parabéns, viu, pela iniciativa sua e dos seus irmãos e também do Geóston Nogueira, que a gente sabe que é um dos acionistas. São, né? Parceiros aí. São parceiros aí. Vamos falar aí desse momento tão triste que vivenciamos neste final de semana com a notícia dos óbitos de um jovem de 17 e uma jovem de 30 anos por dengue. E a gente sabe que você vem junto ao governo do estado tentando o carro fumacê, né? É porque demorou tanto para chegar. Como é que está? Bom, Neide, em primeiro lugar, eu quero me solidarizar com as famílias dessas pessoas que foram acometidas com esse problema grave que a Bahia toda está atravessando, né? Então, eu lamento muito a morte desses dois jovens. E não é o que a gente quer estar ouvindo, não é o que a gente quer para a nossa cidade. Mas no dia 26 de fevereiro, o prefeito Nau Azevedo entrou em contato comigo e me pediu que já estávamos num sinal amarelo já, né? E já tinha a possibilidade de epidemia. E me pediu que eu fosse à Secretaria de Saúde para poder sensibilizar a secretária e dizer como estavam as condições do nosso município. E assim eu fiz, conversei com a doutora Roberta, secretária estadual de saúde, ela se colocou à disposição, só que como o próprio secretário de saúde aqui de Guanambi, o Júnior, que eu quero parabenizar e dizer que ele está fazendo um excelente trabalho à frente da pasta de saúde, sabe das dificuldades, que são 417 municípios, né? E o problema está acontecendo simultaneamente em todos os municípios, né? Com a notícia desses dois óbitos, que eles têm que ser verificado ainda pelo Estado, tem que ser consumado o fato de que se foi feito, realmente aconteceu pela questão, né, da dengue. Na quinta-feira, que foi no dia, precisamente aqui, deixa eu ver, na quinta-feira, dia 28, se eu não me engano. Foi, quinta-feira. Dia 28, nós recebemos o comunicado, imediatamente entrei em contato com a secretária de saúde. Ela acionou mais uma vez o Ministério da Saúde, porque por essa questão de que está com todo mundo com problema, né, em todas as cidades, também está faltando o produto, né? Então, eles pediram o reabastecimento do... Não é só o carro, é o produto também. Eles pediram o reabastecimento do UBV, né? E eles colocaram novamente aqui, ó, já estamos com estoque baixo e pediu que eu encaminhasse isso aqui para a questão, lá para o... a parte de epidemiologia, né? Então, hoje ela ficou de me dar um retorno, né? Conversei com o Nau também, isso no sábado, já passando o retorno para ele, e ficaram de me dar um retorno hoje, precisamente para quando é que eles vão conseguir encaminhar os carros com os produtos. Mas o fato é que é um problema generalizado, né? A gente tem que fazer isso que bem o secretário de saúde recomendou, deixar que os agentes visitem as nossas casas, que a gente tome as devidas precauções, né? O Nau, ele tem feito aí, o prefeito tem feito uma ação de limpeza dos terrenos públicos, né? Das ruas, das vias públicas. Então, eu acho que é uma ação conjunta, né? Das famílias, do poder público, da Secretaria de Estado de Saúde da Bahia, para que a gente possa conseguir enfrentar esse grave problema que estamos acometidos, né? Deputado, vamos passar para outra pauta, uma das pautas que eu lhe acompanho e tenho observado, que você tem se preocupado bastante, inclusive fez aparelhamento aqui da delegacia, né, da DT de Guanambi, e trazendo não só médico legista, rabecão e equipamentos tecnológicos, né? Além disso, foi recentemente entregue também o rabecão aqui para a delegacia de Guanambi, que é a 22ª Corpim. Além disso, o que você tem feito junto ao secretário de Segurança Pública para melhorar mais ainda essas questões e no trato em relação a melhoramento para a delegacia feminina? Tem alguma resposta? Com certeza. Veja bem, essa questão do DPT, né, nós
colocamos aí R$400 mil de emenda impositiva, né, do nosso gabinete. E com essa emenda impositiva foi aberta a condição de a gente poder trazer um médico legista para cá, né, trazer um carro novo para cá. Que, assim, inclusive, sabe, Dona Cisalta, o que me despertou a questão da condição daquele carro que estava foi exatamente no dia que nosso amigo Didão faleceu, naquele trevo ali de Mutança. Então, quando a gente chegou lá, que viu aquele estado daquele carro recebendo uma pessoa que é amiga, então aquilo ali toca o coração da gente, né? A família fica desconfortável. Então, imediatamente pedi que fizesse a substituição desse carro, né? Mas colocamos também emenda para a mesa de necrópsia, para drone, para, enfim, para todos esses equipamentos que são necessários para que faça, né, uma boa gestão desse serviço. Né? Agora, nós entramos numa segunda pauta, que é ali onde funciona a delegacia. Ela tem um terreno que tem condições da gente fazer a reestruturação do DPT. Né? Então, agora, o secretário Marcelo Werner me disse que já estava bem adiantada a fase de projetos, e logo depois, que inclusive no dia que tivemos lá com o secretário, tanto o prefeito Nau Azevedo, ele se disponibilizou a colocar a equipe de engenharia à disposição da secretaria para que desse celeridade, mas já estava num processo bastante avançado, só teria que moldar o projeto ali nas condições do terreno, que é um terreno de esquina ali perto do Parque da Cidade, triangular, né? Mas eu acredito que mais alguns meses aí a gente comece aí a fazer a reestruturação da parte física também do DPT. Com relação à delegacia, né, da mulher, eu acho que é um processo também que já cabe hoje a gente trazer, em visto a quantidade, né, não sei nem falar o nome. Violência mesmo. Violência, né, que está sendo acometida à mulher. Né? Então, eu acredito também que em breve nós recebemos agora o DEAN, não foi isso? Isso, o NEAN. O NEAN, né? E agora, com certeza, o próximo prazo agora é a gente consolidar a delegacia especializada da mulher, que vai ser decisivo, né, para que a gente consiga conter, né, essas questões de abuso, de violência contra a mulher, feminicídio. Agora, você que esteve com o secretário lá, você achou, quando você conversou com ele, que ele realmente está interessado? Com certeza, ele está interessado, sensível. O Marcelo Werner, ele é muito técnico, né? Então, assim, ele você vê que numa conversa que eu tive com ele, eu consegui resolver a questão do DPT. A gente sabe que Guanambi não é a única cidade do estado da Bahia que tem as suas demandas, né? São 417 municípios. Mas ele tem, sim, interesse em trazer a delegacia da mulher para cá, certo? Agora, lógico que depende de orçamento, né? A gente, enquanto deputado estadual, nós estamos trabalhando para poder ajudar a viabilizar o orçamento do estado, né? Você vê que é o seguinte, esse ano nós já aprovamos aí quase que 6 bilhões de reais de orçamento para investimentos, né? Então, esses investimentos, consequentemente, eles vão ser redobrados em estradas, em delegacias, né? Renovação de frota, enfim, de toda parte da estrutura estado grande, do estado, né? Uhum. Já que estamos tratando da pauta segurança pública, a gente está vivendo uma situação de segurança pública aqui em Guanambi sem precedentes, né? Efetivo do 17º Batalhão reduzido, muito roubo, muito furto na cidade, policiais de Guanambi e de fora também pedindo pedindo transferência para outros comandos de unidade. Chegou a hora dos nossos representantes, líderes políticos, desde vereadores, deputados, sentar com o comando aqui e ver o que, é que está acontecendo. Com certeza, Neide. A gente sabe que com essa transferência da unidade de Guanambi para Bom Jesus da Lapa, houve uma baixa de efetivo, né? O que não justifica a gente deixar o nosso município e os nossos distritos desguarnecidos, né? Então, foi quando eu recebi essa demanda, também fui ao secretário de Segurança Pública e pedi que retomasse a segurança pública nos distritos. Mutans, Morrinhos, Seraima, ficou um intervalo de tempo desassistido, né? Justamente por essa questão de déficit de contingente. Mas o fato é que o problema tem que ser resolvido, né? O governo do estado ele tá disponibilizando o aumento de contratações nos concursos públicos, está disponibilizando condições de automóveis, de armas, enfim, de todas as condições para que a polícia militar
ela consiga efetivamente fazer o seu trabalho com competência, né? Então, eu tenho certeza que Guanambi é uma cidade que tem 3 deputados que representam, estaduais que representam ela, 2 deputados federais, certo? Nós temos um prefeito extremamente... Bom, né? Nós temos um prefeito bom. Extremamente atuante. Então, com certeza, está mais do que na hora da gente sentar, né, com o comando aqui e conversar, dialogar, ver quais são as necessidades, a gente enquanto deputado, qual é a contribuição que nós podemos dar, fazer essa interlocução junto com o comando geral, junto com o secretário de Segurança Pública, para que a gente possa mitigar esses problemas que estão acontecendo aqui na nossa cidade. Mas se apressem, viu? Não, com certeza. Se apresse, porque até a igreja não está sendo poupada. Estou sabendo. Né? Até as igrejas não estão sendo poupadas em relação a roubarem todos os equipamentos, sistemas de som que existem e de segurança. É um absurdo. Então, se apressem. Aproveita que todo mundo vai se encontrar. Vai ter um grande encontrão amanhã. Vai ter um grande encontrão amanhã, Guanambi. São mais de 18 autoridades, né, aí, políticas de Guanambi se aliam ao Avante, liderados pelo prefeito Nau Azevedo, do Partido de Sustentação do Governo Federal e do Governo da Bahia. Como é que você vê essa reviravolta aí do Grupo Nilo Coelho se aliando ao Avante, deputado? Olha, veja bem. Neide, eu acho que é uma decisão inteligente, né, do nosso prefeito Nau Azevedo. Nau é um cara que não tem dificuldade de dialogar absolutamente com ninguém, então não seria o caso de obstruir esse diálogo com o governo do estado. A gente sabe que o Avante é um partido que tem crescido bastante, né? Eu acho que de maio para cá, depois que Ronaldo assumiu o partido, é um partido que tinha 2 prefeitos, hoje são mais de 63 prefeitos. Isso mostra o tamanho do partido e a importância que o partido tem para fazer frente às suas demandas junto ao governo do estado. Então, eu acho que o Nau tomou uma decisão correta, né? Consequentemente, isso reverberou aqui em toda a nossa região. Então, nós vamos ter candidatos aqui do Avante em Palmas de Monte Alto, nós vamos ter candidato do Avante em Sebastião Laranjeira, em Pindaí, em Candiba, enfim, em Brumado, em Rio do Antônio, em várias cidades que estão aqui no nosso entorno. Então, assim, eu acho que isso fortalece o discurso, mostra a unidade e, consequentemente, eu acho que traz resultado para a nossa população. Que o objetivo é esse. O objetivo não é estar num partido A ou B. O objetivo é estar numa situação de condição que você consiga operacionalizar as necessidades da nossa população. Você está junto? Claro. Com todo o time? Eu estou junto, assim, rapaz. Eu não estaria aqui hoje, certo? Se não fosse esse grupo que nos acompanha, certo? Que foi liderado muito tempo pelo nosso prefeito Nilo Coelho, que em tempo ainda hoje quero mandar os meus parabéns para ele, que hoje é 1º de abril, aniversário, são 81 anos de idade, então merece todo o nosso respeito, toda a nossa consideração. E Nilo, ele liderou esse processo por muito tempo. Então nós temos agora à frente do nosso município o prefeito Nau, certo? E eu tenho que agradecer a todo esse meu grupo, que eu tive aqui 14 mil votos praticamente em Guanambi, e absolutamente eu não conseguiria fazer isso sozinho se não fosse a vontade, né, do nosso povo, do nosso time. Então eu tô junto com o nosso time, nós estamos com um grupo de vereadores muito grande também que vai vir para o Avante, um grupo de liderança muito grande, então isso aí demonstra a liderança que o nosso prefeito Nau Azevedo ele vem tendo sobre esse processo de digamos assim, de mudando a gestão, mudando a liderança de Nilo para Nau, né? Fazendo esse processo de transição muito com muita competência. Verdade. Romildo pediu para a gente ir para o intervalo, então vou ter que segurar você aqui um pouquinho. Tranquilo. Mais, viu? Estou à disposição. Um pouquinho mais, eu converso com o deputado estadual Felipe Duarte. Se você quiser fazer perguntas e interagir conosco aqui no estúdio, 99978-9696. Aproveito para mandar abraço para as pessoas que nos assistem, para Bidu, maravilhoso. Bidu, ó, tá colado ouvindo aqui o nosso programa. Rodrigo Leão Brasileiro, Daiane Rui,
Daiana, é aqui a nossa querida colega Daiana Rubem também interagindo aqui conosco. Manda esse abraço todo especial. Não tive nem tempo ainda nessa de entrar aqui na rede social, Romilson, mas estarei entrando para mandar abraço para o pessoal, tá certo? Olha, as matrículas na Anhanguera Unopá já estão abertas. Você que é servidor público ou realizou o Enem dos últimos 10 anos, pode ganhar bolsas de até 100% de desconto para realizar o curso dos seus sonhos. Entre em contato agora mesmo pelo 7734515400 e faça já a sua matrícula sem sair de casa. Anhanguera Unopá, matrículas abertas. Quero perguntar aqui ao deputado, também a Cisalta Donato. Eu sei que Cisalta Donato, ela é uma fada na cozinha. Já falei para fazer aquele livro de receitas da tia Cisa. E agora, Felipe Duarte, que eu não sei, né? Eu acho que ele anda correndo tanto que ele come tão pouco. Olha, aqui em Guanabí tem um chefe, empório de produtos regionais e artesanais, com carnes maravilhosas. Vocês conhecem? Conhece, Cisalta? O chefe? Não. Do Amigo Nodas? Ainda não. Você precisa conhecer. Lá ele capricha nas receitas. Eu recomendo. Você conhece? Eu conheço. Felipe. Lá eu como a maçã do peito, lá, a ponta da maçã do peito, que é maravilhosa, a picanha maravilhosa. A senhora tem a oportunidade de chegar lá e comprar as carnes a vácuo, entendeu? A cerveja super gelada. Eu conheço e recomendo. Eu pensava que você tomar, olhar comprar suco de romã, Felipe. Também. Kennedy, que é bom isso aí. Quando eu quero uma carne boa, eu recomendo para Kennedy, que ele vai nos pontos certos. É, mas se você conhecer o chefe, você vai pedir para Kennedy comprar lá. Não se sacrificar tanto. O chefe tem carne de sol serenada com sal no ponto, tem linguiça caseira suína e cortada a faca na tripa do boi. Não é a tripa fake, não, viu? Porque essa industrializada é tripa fake. Cupim de boi serenado, carneiro ao alho, carneiro temperado também, tudo serenado, galinha caipira limpa e temperada, pronta para jogar na panela e só cozinhar, picanha suculenta ao ponto, sobrecoxa desossada temperada suculenta, coração de galinha temperado suculenta ao alho. E um detalhe, não é coração de galinha que compra congelado, não. É o abatido na hora, faz toda a diferença. E aquela buchada, o bucho com mocotó, sarapatel suíno, rabada bovina, prontos para consumir, é só esquentar. Agora também tem filé de tilápia e de camarão temperados, Romilson. Morri. Meio dia você falando isso. Eu só falo meio dia para sacrificar. E tem todos os doces naturais que você possa imaginar. Rapadura é 100% natural. Tem o doce de banana sem açúcar, viu? Para quem não gosta de comer açúcar, não pode. Doce de banana sem açúcar. Várias conservas. Aquela aqui eu posso falar. Tem bebida. Eu não podia falar. Tem bebidas artesanais, regionais, tudo. O que o Nodas não faz, ele traz da região. Todas as delícias da região ele trouxe e fica na Avenida Barão do Rio Branco, 1015, esquina com a Major Ferreira. Tá bom? Nodas deve estar satisfeito, porque ele está ouvindo o programa, viu? Abraço, a gente volta daqui a pouquinho. Mais informações, fala você. Zenit Cursos. Você deseja fazer o Enem para entrar no curso dos seus sonhos? A Zenit tem a oportunidade para você. É a Semana Experimental Zenit. Você faz uma semana de aulas para conhecer tudo o que temos para garantir a sua aprovação na universidade que você deseja. E só depois decide se quer fazer a matrícula. A Semana Experimental é gratuita. Entre em contato com a gente pelo WhatsApp 779-9836-4205. A Clínica Humaniza conta com uma equipe de saúde mental extremamente qualificada para o atendimento de diversos tipos de transtornos mentais e dependência química. Atende desde infância até a terceira idade, sob a coordenação da psiquiatra Elisa Barros, psiquiatra infantil, doutora Karenina, psicólogas Catiane Azevedo, Ana Karine, Paula Diele, Isabela Guimarães e Taiene Fernandes, musicoterapeuta Geisiane Rocha. Clínica Humaniza. Apareça para desfrutar de todo o cuidado, atenção e humanização. Praça Manuel Novaes, 166 Centro, fone 77
99913-6713. Bocas Grill, o lugar certo para o almoço. Self-service, aquilo com churrasco na brasa. Ou self-service à vontade, sem balança, com até 4 cortes de churrasco. Pratos executivos e marmitex. Bocas Grill, faz do seu jeito. Funcionamento de segunda a sábado, das 10 às 22 horas. Apareça para conhecer o cardápio noturno. A melhor pizza da cidade, assada no forno a lenha, de quinta a sábado. Hambúrgueres, petiscos e pratos à la carte. Bocas Grill, ambiente climatizado. Avenida Barão do Rio Branco, 1960, saída para Caetité. Ninguém entende de medicina como a Áfia, e é por isso que escolhi estudar aqui. A excelência de ensino médico está no Brasil inteiro, de norte a sul. São 30 faculdades de ciências médicas e mais de 20 mil alunos de medicina. E a FIP Guarambi faz parte disso. Venha estudar no maior hub de ensino médico do país. Vem pra Áfia. Prova online dia 25 de maio. Acesse façamedicina.afia.com.br. 96,3. Sempre ouço alguém dizer: estou com tontura, dor no ouvido, ouço zumbido, dor de garganta, obstrução nasal, ronco e apneia. Fique atento. Se os desconfortos aumentarem, procure o médico. Dr. Humberto Reis, otorrinolaringologista. Ele cuida de doenças respiratórias, doenças do ouvido, nariz e garganta. Faz tratamento de vertigem, cirurgia de amígdalas e adenoides. Seus exames são feitos com os recursos de equipamentos videolaringoscopia e nasofibroscopia. Marque sua consulta 3451-1404 ou pelo WhatsApp do próprio Dr. Humberto 99870-3990. Atendimento na Policlínica e Maternidade Guanambi, Rua 13 de Maio, 170, Centro. De segunda a sexta, às 7 da manhã, você fica muito bem informado com o Radar Guanambi, aqui na 96 FM. A apresentação, Mário Filho, o Datenão. 96 FM. A internet está evoluindo. E com a Intersoft, você sai sempre na frente. Assine 200 mega por apenas R$59,90, incluindo roteador Wi-Fi, mais 90 canais de TV. A conexão ideal para você assistir seus filmes favoritos, maratonar séries e curtir aquele jogo online. Pensa que acabou? Nos planos a partir de 300 mega, você tem acesso aos apps Paramount e Watch Brasil Filmes e Séries. E para você não perder nenhum jogo do seu time do coração, está disponível jogos da Libertadores e Sul-Americana. Procure uma Intersoft mais próxima de você. Assine e sinta a diferença. Meio-dia e sete. Focado no compromisso com o trabalho para atender as comunidades guanambienses, o vereador Hélio Pereira, Lelé, tem buscado resolver junto ao prefeito municipal demandas relacionadas às estradas vicinais, implantações de redes de água e saneamento, iluminação pública e a construção da unidade de saúde mista do distrito de Mutãs. Qual a necessidade do seu bairro? Entre em contato conosco, 99838-1358. A União transforma a nossa cidade. Vereador Hélio Lelé, nosso compromisso é com o trabalho. Atenção para o novo horário de funcionamento da Brasmáquinas. A Brasmáquinas está de portas abertas para te atender durante todo o dia, sem fechar para o almoço. De segunda a sexta-feira, das 7h30 da manhã às 5h30 da tarde. E no sábado, das 8 ao meio-dia. Isso significa mais 2 horas de atendimento todos os dias no decorrer da semana. Aproveite o seu horário de almoço para resolver o que precisa na Brasmáquinas. Avenida Senador Nilo Coelho, 484, Centro de Guanambi. Telefone e WhatsApp 3451-5030. Brás Máquinas, é verde garantido pro sertão. A rádio que eu amo, 96 FM. Colocando para a estrada ou cuidando dos seus negócios? Seja qual for a sua forma de ir mais longe, pode contar com a Localiza. É mais liberdade para você aproveitar ao máximo o trajeto, com uma frota nova e diversificada, além de toda a segurança de quem mais entende de carros no Brasil. Vale a pena para você, para os seus negócios, para os seus sonhos. Reserve agora. Acesse nosso site localiza.com ou baixe nosso app. Localiza, para chegar lá.
Em Guanambi, Rua Ayrton Senna da Silva, número 43, São Francisco. Telefone 77-3452-3838. Celular 99175-3737. Em Caetité, Rua Eixo Monumental, número 45, Rancho Alegre. Telefone 3454-3100 ou 99210-9022. Localiza. Vai com você. Guanambi é samba. Dia 7 de abril no Espaço Brasil tem Camisa 10. O nosso lance é livre. E Menos é Mais. Não consegui dormir pensando na lavada dela. Venha curtir uma festa infinitamente contagiante. O Samba Guanambi está de volta. Domingo 7 de abril, no fim de tarde mais bonito da sua vida. Samba Guanambi, a partir das 16 horas, com Menos é Mais e Camisa 10. Vendas online pelo bilhetepay.com e nos pontos de vendas credenciados. 29 Mix. Hoje você já sabe, no rádio você vai encontrar. Qualidade em exames de imagem. Você vai encontrar. InRad Center. Medicina diagnóstica. Ressonância magnética de alto e baixo campo. Consultas, eletroencefalograma e mapeamento cerebral. Rua Rui Barbosa, 260, Centro. Fone e WhatsApp 77988394508. É o Jornalístico. Meio-dia e 11, e aqui nós temos um abraço todo especial para a Lourdes Silva. Bom dia, no aguardo aqui para ouvir a melhor. Obrigada, Lourdinha. Sebastião Bezerra de Matina está comigo. Esse é realmente ouvinte do programa, agora 96%. Todos os dias, Felipe. Todos os dias ele está conectado no programa. Eu fico super feliz. Maria Nilza também está parabenizando. Obrigada. Maria Nilza, final de semana todinho, mandando áudio para mim. Ó, tô colada lá segunda-feira, te ouvindo. Então, meu beijo, meu carinho todo especial. Como não amar esses ouvintes e essas ouvintes, né, Romilson? São maravilhosos. Como não amar, né, Romilson? Com Me certeza. Diga. Pois é. Também aqui o um beijo todo especial para a Lucélia Guimarães. Bom dia, flor do dia. Estou na escuta do programa. Ela também é ouvinte agora 96%. Eu quero ganhar prêmios. É o Santos. Amanhã a gente coloca seu nome na lista, viu? Hoje foi estreia aqui. A gente nessa estreia andando como... Estamos voando como podemos, mas amanhã vai estar tudo redondinho, viu? E amanhã eu vou sortear duas camisetas, não uma camiseta aí do passeio ciclístico, mas duas camisetas presente de Nego Bike fazendo a festa. Em Guanambi, esse recado é todo especial para os fazendeiros, agropecuaristas. Hora de vacinar todo o rebanho contra a febre aftosa? Na AgroBahia, você compra a vacina e concorre a uma moto zero quilômetro. A única empresa que você vacina o seu rebanho e concorre a uma moto zero quilômetro. A AgroBahia tem a linha completa das vacinas polivalentes e de raiva, sal mineral, maxuda e tortuga. E tá vindo novidades aí na AgroBahia em maio. Inauguração da clínica cirúrgica. Cirúrgica PET, viu, Cisaltina Donato? Exames laboratoriais, procedimentos cirúrgicos, serviço veterinário, especialista PET. Thales é fera, não é, Cisalta? Thales é fera, ela conhece. Tem viu? Uma esposa fera 2. É, né? São duas feras. É isso mesmo. Minha neta é uma fera, viu? Pois é, arrumou mais um neto. Porque está tendo uma leva de mulheres, assim, fantástica, feras, fantásticas. E na minha raça tem umas duas, viu? Pois é, então Thales é o companheiro. De cunhada, fera. Filha, secretária de educação, uma máquina. Carol também. Nossa. Pois é. E na AgroBahia fica aqui na Avenida... Luana do mesmo jeito, a gente fica feliz, viu? A família toda. E Juju, aquele espetáculo. Máquina. Doido. São máquinas, viu? AgroBahia na Avenida Senador Nilo Coelho, 392, bem no centro da cidade, 999-77-4209. De volta aqui o nosso bate-papo com o deputado Felipe, senão ele vai me despedir no primeiro dia. Não te quero mais, você me enrolou. Que isso, né? Que isso. Felipe, para fechar a nossa pauta política com o governo, passarinho sussurrou no meu ouvido que você está provocando a felicidade não só da comunidade, mas você está proporcionando aos vereadores e vereadoras aqui, né,
sonhos e junto ao prefeito Nau, né, sonhos que eles já esperam por muito tempo. Abre a mala aí para a gente, Felipe. A gente tem trabalhado assim incansavelmente, né, para que a gente possa suprir dentro das nossas possibilidades as demandas que nos são chegadas, né? Então, ainda dentro daquelas emendas impositivas que nós recebemos agora no final do ano passado, eu consegui colocar recurso para construção do PSF do Monte Azul. Inclusive, esse convênio já vai ser assinado agora para a gente dar o start para que seja construído de imediato esse PSF, que é tão esperado, que abarca ali uma quantidade de pessoas gigante, né? Um PSF à altura do que as pessoas precisam para ser atendido, né, Dona Cisalto? Que é o que a gente quer, que as pessoas tenham dignidade, né? Também vai sair agora, né, fruto da nossa emenda positiva também, o PSF do Santa Luzia, né, que não tem, o PSF é uma casa alugada, e nós colocamos recursos também para poder ser um PSF próprio do município. Que maravilha. Com certeza agora, acho que também nos próximos dias também, nós estamos recebendo aí mais 3 ambulâncias novas. Uma, inclusive, eu destinei lá para o PSF do Suruá, né, para que a gente possa ter aquele PSF com a ambulância na porta, para que as pessoas realmente... Completa, né? Completa, sejam atendidas na medida da sua necessidade. Então, assim, sabe, Neide, a gente vem trabalhando... Quantos milhões dessas emendas você está aí trazendo? Só aqui para Guanambi, graças a Deus, passaram-se de 6. Mas coloquei também emenda também para climatizar as escolas, né? É preciso. Preciso, então nós colocamos aí emenda para climatizar a escola. Enfim, a gente tem se desdobrado aí, carro para a Secretaria de Educação, micro-ônibus também coloquei. Então, assim, a gente tem se desdobrado no pouco que a gente tem, para fazer muito. E, né, os municípios não ficam com ciúme, não? Não, mas graças a Deus eu consegui organizar para todo mundo, não faltou nada para ninguém. Foi ambulância para um lado, foi micro-ônibus para o outro, foi ar-condicionado para o outro, foi pavimentação para o outro. Entendi. Eu consegui, graças a Deus, acarinhar todo mundo, não ficou ninguém de fora, né? Então, eu acho que a gente com dedicação, com responsabilidade, né, a gente com compromisso, eu acho que o pouco vira muito. Né? Com certeza. Né? Então... Agora, feira de negócio, você vai curtir, negociar ou falar de muita política? Os três. Os três. Eu quero parabenizar aqui a iniciativa, mais uma vez, do Fabrício, né, o secretário que está à frente da pasta, junto com o prefeito Nau, em apoio a esse projeto, que é um projeto que faz toda a diferença, né, que eu acho que ele é, inclusive, um projeto que tem sido farol para outros municípios. Verdade. Né? Por exemplo, o pessoal de Vitória da Conquista, que é uma cidade muito maior do que Guanambi, está vindo a Guanambi aprender como se faz feira de negócios com a nossa secretaria. Você é know-how, né? Não é? Nossa. Então, assim, é motivo de muito orgulho. Verdade. Né? Então, amanhã nós vamos ter aí... E também, sabe, Neide, o que eu acho importante dessa feira é porque nós temos aí muitos empreendedores que não têm a possibilidade de dar visibilidade para o seu produto. E essa feira, ela ajuda a colocar o produto desses empreendedores no mercado, né? É o momento, né? É o certo, momento, né? Certo, né, Dona Cisalto? Então, assim, eu acho muito oportuno, aquece o comércio, incentiva o empreendedorismo, né? Então, a gente tem que ter um secretário competente, como nós temos o Fabrício Lopes à frente da pasta, um prefeito visionário, como nós temos aqui em Guanambi hoje, graças a Deus, nosso prefeito Nau Azevedo, né? E... uma população extremamente trabalhadora e empreendedora, que é como o nosso povo de Guanambi. Respeita o povo de Guanambi, que o povo de Guanambi é trabalhador. É trabalhador, é inovador, é desbravador. Né? Então, nós temos que fazer o quê? Nós que estamos à frente dos poderes públicos, nós temos que aflorar essa vontade que o povo tem de empreender e trabalhar, geração de emprego, renda e fortalecer o nosso município. Com certeza. Quero agradecer imensamente a sua presença aqui. Agora eu só quero reforçar, que eu não reforcei, parabenizar aqui o grandiosíssimo Nilo Coelho, 1º de abril, não é mentira, aniversário desse homem incrível, desse homem que contribuiu e que deixou essa centelha de desenvolvimento, de inspiração visionária aqui à nossa cidade. Muita saúde para você, seu Nilo. O admiro bastante e reconheço a importância da sua existência aqui para essa cidade e para toda a nossa região.
É isso, Neide. Eu também quero deixar o meu fraterno abraço, né, ao nosso mentor, aquela pessoa que a gente se espelha, que é o nosso amigo Nilo Coelho. A gente sabe da importância que Nilo teve para a nossa região, não para a nossa cidade, para a nossa região. Né? A gente sabe o quanto ele cumpriu honrosamente, né, com deu a sua contribuição em todo esse tempo que ele se dedicou, mais de 50 anos dedicado à vida pública, e a gente sabe do tamanho da contribuição, da importância que Guanambi teve, que Nilo teve para Guanambi e para a nossa região. Amanhã nós faremos a abertura da feira de negócios e depois nós vamos lá para a filiação dos nossos vereadores, né, e do nosso prefeito Nau Azevedo ao Partido Avante. Então quero também aqui deixar o convite para que a gente vá à feira, mas também não deixe de ir, né, no lançamento lá da candidatura do nosso prefeito Nau Azevedo, né, no lançamento da filiação. Da filiação. Né? E vai ser um evento que vai ser prestigiado com o presidente nacional do Avante, né, Luiz Tibé, vai estar aqui também o Ronaldo Carleto, vão estar muitos prefeitos aqui da nossa região e outros também diversos candidatos que serão representados pelo Avante. Então quero convidar toda a população, amanhã é uma data importante, né, para Guanambi, são duas festas importantíssimas que ajudam a definir o destino da nossa cidade. O Clube de Campo vai caber? Cabe, é igual coração de mãe, é igual na casa de Dona Cisalta, é igual coração de mãe. Agradecer, Neide, parabenizar você, né, por confiar nesse projeto que está sendo retomado aí à frente do competente Jean Oliveira. Agradecer a equipe que acredita no potencial dessa rádio. Agradecer a Dona Cisalta pela contribuição que ela deu para o nosso município e, sobretudo, aqui para essa rádio. Agradecer a amizade que eu tenho à família de Dona Cisalta, Luciano, a amizade que eu tinha com o GG, a Kennedy, a Pepe, a Juju, né? Nos discursos eu chamo ela de Juju. Aí ela fala assim, né? Mas isso é fruto de amizade, né? Carinho, né? Exatamente. Amizade. Então eu fico aqui, não posso deixar de agradecer a todos vocês, agradecer aos meus irmãos, né, que caminham comigo, né, a minha família, minha esposa, minhas filhas, meus pais, ao Geóston, enfim, todos aqueles parceiros que acreditam e passam todas as dificuldades que você pensa que tem um empreendedor brasileiro. Né, mas enfrentamos todas as dificuldades com cabeça erguida, com dignidade, com coragem, né, e como dizia o nosso amigo e hoje aniversariante Nilo Coelho, né, que não... A crise que resista à força do trabalho. Sensacional. Obrigada pela oportunidade aqui também, viu, deputado? Eu que agradeço. Cisalta, essa mulher incrível que eu me inspiro. Muito obrigada. Gratidão por você estar aqui, viu? Você é a pedra fundamental aqui. O Neide, eu que agradeço muito a oportunidade, principalmente com pessoas como eu estou aqui como eu estou acompanhada por pessoas tão importantes, eu fico assim, olhando, ouvindo e olhando para Felipe. Graças a Deus a gente tem em Guanambi, a nossa cidade, nesse sentido, é uma cidade sortuda. Pensem o que nós já tínhamos. Bia Teixeira foi uma pessoa maravilhosa. Vem Nilo Coelho, que é assim, a vida para a gente aqui em Guanambi. Porque Nilo, mesmo com a idade que tem, é mais novo do que eu, acho que 2 anos. Mas está aí, é guanambiense, deu assim tudo que ele podia, fez tudo que podia em Guanambi. Eu quero aproveitar também para parabenizar, hoje é aniversário dele, né? Mandar um abraço forte e falar que ele tem que voltar lá em casa para comer doce. Não foi mais, eu acho que foi Solange que não deixou. É isso mesmo. Que ele chegava lá em casa aquele jeitão dele, simpático, que é assim, aquele jeitão espontâneo. Cadê o doce? Ele não tava, eu botava os vidros lá na mesa, ele ia comer doce. E a gente gosta muito disso. Isso é o que completa a nossa vida. Essas amizades que são amizades de verdade, que não são amizades fabricadas e nem adquiridas através de interesse nenhum, só amizade. Quero mandar um abraço muito forte para o seu Nilo hoje e desejar muita saúde para ele. E agradecer também, Neide, a oportunidade que a gente teve aqui de falar, de estar junto com vocês. Eu ganhei meu dia, ganhei minha semana, ganhei meu mês. Sentar subir ao seu aqui, lado é maravilhoso. Chegar na FM, subir essas escadas aqui, que deixa a gente meio sem fôlego, né? Jovem como eu sou, 82, já fui embora. Linda demais, e não parece. Eu
amo isso aqui. Uhum. Nossa, aqui é um pedaço da gente. Isso aqui é um pedaço da gente. Uhum. E foi bom demais. Te agradeço o convite, viu? Uhum. De montanha só para atender essa convite. Eu sei disso. É porque você sabe da importância especial, né? que você da sua importância para todos nós. Você sabe disso. Eu fico lisonjeada com esses elogios. Ó, você vai ouvir as nossas propagandas que estão maravilhosas, inteligentíssimas, viu, Romilson? Porque hoje não acabou o programa. E tudo, isso aqui, por incrível que eu pareça, tudo isso aqui desmente o que fala que o dia da mentira é hoje, não. Hoje é o dia da verdade. Mandar um abraço para Fabrício, que eu falo sempre Fabrício do Sheila, né? Tá aqui. Ei, tia, parabéns. Se você vê o tamanho do homem, dá dois de mim. Parabéns, você não foi 10, você foi 1000. Obrigada, Fabrício. Ó, na sequência, o Fabrício Lopes, com as grandes surpresas. Porque até agora, Romilson, você sabe quem vai cantar na feira de negócios? Ainda não sei, vou perguntar ao Fabrício também. Ah, se Fabrício vai sentar aqui. Ai dele se não contar pra gente, viu, Romilson? Vamos deixar ele aprisionado aqui na 96. Então, permaneça colado com um som bem alto aí, nesse momento de almoço, que eu quero mandar um abraço e um boa tarde todo especial. A gente vai fazer umas fotos aqui, viu, Romilson? Mais informações, fala você. Meio-dia e 26. Feira de Negócios. De 2 a 7 de abril, a 96FM estará presente no maior evento do comércio regional. Terceira Feira de Negócios de Guanambi, ao vivo, da Praça do Feijão. Levando até você todas as informações em tempo real. Entrevistas exclusivas com artistas, empresários, expositores e o público presente. 96FM. Fique ligado para não perder nenhuma novidade. Sintonize e participe conosco. A rádio que eu amo. 96 FM. Apoio AR Factory, o seu banco de negócios. Avenida Barão do Rio Branco, 171 Centro. Fone 3452-2266. Guanambi Cereais, distribuidor do feijão sempre verde e milho para pipoca. Centro Industrial de Guanambi, fone 3451-6393. Clínica Odontológica Dr. Robério Alves Neves, 100% comunidade. Rua Otávio Mangabeira, 81 Centro, Guanambi, fone 3451-6659. Alto Posto Rancho Alegre, o posto que dá carros. Abasteça e concorra a uma Montana 0 km e 10 Pix no valor de R$1.000. Caetité e Guanambi. Vereador Diego Pi. Zenit Cursos. Você deseja fazer o Enem para entrar no curso dos seus sonhos? A Zenit tem a oportunidade para você. É a semana experimental Zenit. Você faz uma semana de aulas para conhecer tudo o que temos para garantir a sua aprovação na universidade que você deseja. E só depois decide se quer fazer a matrícula. A semana experimental é gratuita. Entre em contato com a gente pelo WhatsApp 779-9836-4205. Continua a campanha Volta às Aulas na Risque Rabisque Papelaria, que agrada toda a família. Ao comprar as novidades em material escolar, concorra a um notebook, caixa de som bombox, videogame, secador de cabelo e uma mochila. Sorteio dia 6 de abril às 11 horas. Risque Rabisque Papelaria. Tá com promoção de 20%, desconto em agendas 2024, estojo box e mochila de carrinho. Rua Otávio Mangabeira, 71 Centro, fone 3451-2274. Risque Rabisque Papelaria! Dê o toque certo na sua casa ou comércio na Mademil. Escolha as tintas Suvinil, que deixa sua casa renovada, uma das melhores do mercado para ambiente interno e externo. Fácil cobertura, secagem rápida, alto rendimento, facilidade na aplicação, alta resistência, sem cheiro, disfarça as imperfeições da parede, lavável e possui o leque de cores da sua preferência. Mademil, tudo em pisos para a sua construção. Rua Henrique Dias, 96 Centro, Guanambi. WhatsApp 99961-1129.
O seu olhar está voltado para a promoção da vida através do esporte, cultura, artesanato, lazer, apoio aos trabalhos de associações e grupos, às mulheres e homens do campo, das políticas públicas de igualdade e de direito das crianças, adolescentes, mulheres e idosos, bem como a inclusão social. Mas tudo isto só é possível com a sua participação na construção de uma Guanambi melhor. Vereadora Lilia, o poder da mulher na política. É mais notícias, mais entrevistas, mais informações. Fala você! Dia e 30, que bom que eu estou com você e você está comigo até 1 da tarde aqui no nosso programa. Tem um recado especial para você dar um up na sua vida. Sabe que você sabe assim, quando você coloca conhecimento e tudo se abre, tudo floresce? Pois é. A Educativa e Cursos de Guanambi, essa empresa fantástica, tem os melhores cursos para você. Cursos técnicos de enfermagem, radiologia, farmácia, massoterapia, segurança do trabalho, logística, tem os profissionalizantes, atendente de farmácias e consultório, informática, auxiliar de saúde bucal, primeiros socorros, cuidador de idosos e ainda especialização técnica em saúde do trabalhador. Eu falei Educativa e Cursos de Guanambi, que inaugurou no início deste ano uma estrutura completa, não só a parte local, mas também de todo o material, laboratórios, para você fazer os melhores cursos na Educativa e Cursos, na rua Plínio Salgado, 540, no bairro Vomitamel. E o WhatsApp é o 99994-2688. Faça logo a sua matrícula. Quer ficar belo, bela, cuidar do corpo, deixar-se levar por uma bela massagem e outras sugestões mais? Eu vou aqui te sugerir para você buscar aí o Village Centro de Estética. No Village você tem promoções para cuidar dos cabelos com preços e produtos profissionais, tá? Tem tratamentos maravilhosos que vão deixar aí o seu corpo e a sua aparência sensacional. Village Centro de Estética, Rua Gustavo Bezerra, 78 Centro. Tem estacionamento próprio, isso é uma grande, faz uma grande diferença, principalmente no centro de Guanambi. Marca o seu horário pelo 99109-1138, Village Centro de Estética. Agora uma perguntinha, como andam os estudos para fazer aí, para fazer a prova do Enem ou você fazer também qualquer vestibular? Aqui nós temos Descomplique Sua Redação. Quer tirar 900 mais na redação e entrar na Universidade dos Sonhos? Vina Queiroz, do Descomplique Sua Redação, abriu vagas para a segunda turma do intensivo de redação 900 mais. É um curso online pela plataforma Google Meet. Acontece às quintas-feiras, a partir das 19h30. Aproveite essa oportunidade e faça realmente parte deste sonho. É só você entrar em contato 981402819 ou mande um direct pelo Instagram Descomplique Sua Redação. Sensacional. Agora, para fechar as nossas mídias, né, aqui faladas, que eu quero agradecer imensamente a todos os nossos parceiros que estão nos acompanhando, acredita na proposta do Fala Você Notícias, na seriedade desse programa, na ética da notícia, informação, bate-papo e agora com reportagem de rua. Agradeço imensamente a todos vocês. Eu quero te falar que você pode ainda desfrutar para deixar o seu corpo lisinho. Inclusive, Romil, se você enjoar da sua barba, agora, Romil, se eu tenho uma notícia que não é muito boa. Cabelo branco não depila, não, a laser não. Não? Não. Ó, olha lá. Já não dá mais pra você. Ó, então, a depilação a laser você pode fazer na Laser Dream Depilação Estética. Essa é uma empresa que tem como acionista Ivete Sangalo, por isso tanta beleza. Tem alguns ouvintes aqui, ó, no chat. Capricha.
Capricha, capricha. Ao vivo, mandando alô para você. A Daniela Rodrigues está pedindo um alô seu. Obrigada, Daniela. Nicole está te assistindo agora, sabe quem é? Ai, minha fofa, minha linda Nicole. Lucélia Guimarães, bom dia, flor do dia. Estou na escuta do programa. Onde você estiver, eu estarei com você, minha querida. Sei. Gratidão, Lucélia. Te amo. É, e é isso. A Lourdes, sua irmã, está aqui também. É, essa daí eu vi nascer e cuidei. Obrigada. Ó, então chegou a hora de você fazer depilação. Faça na depilação que tem o melhor preço de Guanambi e toda a região. A Laser Dream, depilação estética. As axilas, depilação a laser, 10 sessões por apenas 12 vezes sem juros de R$6,90. Tem também desenho da barba, mais axilas. E aí ganha de cortesia a nuca e os ombros. Vai ficar peladinho, Romilson. R$39,90, 12 vezes sem juros. Romilson, você se apresse, porque não vai dar mais tempo você fazer depilação, não. Cabelo tá ficando branco. A Laser Dream fica na rua Cassimiro de Abreu, 114F Centro. Entre em contato, faça sua avaliação gratuita, 998450707. Eu disse Laser Dream. Agora chegou a vez de conversarmos com esse rapaz que eu admiro de paixão. Aproveite, já mando meu beijo, meu abraço. Minha amiga Valna Lopes, não é mentira não, viu? Ela interagiu comigo desde o início do programa. Tá certo? Meu beijo aí pra a nossa querida Valna Lopes. Eu não tive tempo de ver a mensagem da minha amiga. Me perdoa, amiga. Tô procurando aqui agora. Aqui, ó, mandou um áudio. Não vou poder ouvir porque eu tô agora no ar. Mas eu já sei o que que é. Então, tô com uma das preciosidades sua aqui, viu? Do meu lado. E a gente vai conversar com ele a partir de agora. Entrevista. A vinheta tá acontecendo agora, né, Romilson? Nos primeiros entrevistados não aconteceram, não. Boa tarde, Fabrício. Oi. Boa tarde. E como diz o programa ao vivo é assim mesmo, né? É, não, e o primeiro aqui, né? Estou ainda em conexão com o Romilson, buscando hoje. A gente tá tateando aqui, mas tá muito bacana. Ele é maravilhoso. Não, é um cara formidável. Tudo. É, eu acompanho ele, desde, eu brinco com ele desde a época do... Aguardando a exposição, não era isso? Isso. Era, fala, era um programa de 6 às 8 da manhã. Ele falou, eu pensei que era o AA. Não. E não é do Flamengo também. Não chegou ainda isso. Não. Mas, ô Neide, parabenizar aí você e a Rádio 96, né? Pela. Eu falo que a aquisição do capital intelectual. Jean Oliveira. Jean Oliveira. Não teria vindo, não. Eu falo que é aquisição de capital intelectual. Sim. E onde você busca agregar, você se diferencia. Então, parabéns por essa nova jornada. Nova não, o que me falaram que você já teve aqui na rádio, não foi? Claro, 20 anos que trabalhei. Foi minha mulher. Minha mulher falou, não, treinei, teve, eu falei, não é de minha época. É de minha época. Eu iniciei aqui com a rádio praticamente, né? Com a 96. Trabalhei 20 anos, saí, fui pro nada. Depois desse nada, alguém me. Edson Júnior me achou, me levou pra 106. Fiquei 16 anos. Aí, com 17, há quase 18 anos, eu retorno pra cá. Finalizei o mês de março lá, que foi igual eu finalizei aqui. E aí, tô aqui, né? Eu tô aqui, não sei até que dia. Não, mas esse ciclo de renovação sempre Oliveira, interessa. Viu? Né? Esse menino tem um sangue maravilhoso, sangue bom. A pessoa... E esse dos Oliveira é o que tem um diferencial, que é flamenguista, né? Porque os outros, tudo é segunda divisão, vascaíno, é... Eu fiquei sabendo... Jô é flamenguista. Ó, eu fiquei sabendo sábado um relato de um homem que falou de uma ação de Jean Oliveira. Essa pessoa, ela tá encantado, a família toda tá encantada com ele. Depois eu conto. Disse assim, cara, você foi para 96, é Jean Oliveira lá? Nossa, eu admiro. Jean Oliveira me ganhou por duas ações. E ele me citou as ações que ele disse assim, Jean, o que Jean passou para ele, ele disse que ninguém tira, né? De humanidade, de atenção, de amor, do olhar, esse olhar de acolhimento. Depois eu te conto, viu? Eu só vou falar quem foi a pessoa, Edmilson do Supermercado Rodrigo. E ele nem sabia disso, já não sabia disso não, que cativou tanta pessoa por isso, mas eu vou te falar. Fabrício! Eu até, antes de entrar no break comercial, eu falei assim, rapaz, a terceira-feira tá linda, maravilhosa, perfeita, mas eu quero saber das atrações, que é que tá intocado com essas atrações? Se eu te disser que até eu ainda não tive acesso, sério, a gente divide, compartilha bem a questão da organização estrutural do evento, né? O Vitor Boa Sorte, ele ficou com essa parte do artesanato, da cultura, do som, da música em si.
E a gente da parte de indústria, comércio, parceiros, qualificação. Né? Mas o nosso foco, até né, seguindo a determinação do nosso prefeito Nau, é valorizar realmente a arte local, a cultura local. Então daremos mais prioridade aos artistas locais. Até porque o ano passado... Não, mas a gente não está querendo nome de fora, não. A gente quer saber quais são as atrações. Não, a gente, vamos dizer assim, a gente economizamos dinheiro para que o São João, né, e a festa da aniversário da cidade seja um verdadeiro boom para a cidade de Guanambi. E onde eu acredito, né, o nosso prefeito e o Vitor devem anunciar aí durante a feira. Não, pergunta aí, não vai sair desse programa não, sem eu falar posso não. Perguntar agora não, na hora que sair não, falou, fica seu... quieto, ó a língua, eu falei, quieto, dá prefeito. Dá seu jeito aí, pergunta aí, não foi, Romilson? A gente falou que não ia deixar você sair daqui sem falar pelo menos o nome de uma atração. De uma atração? De uma? É. Vou perguntar aqui, Vitor, responde o celular aí, Vitor. Agora, Fabrício, me fala o seguinte, tudo pronto para amanhã, me fala daquela... Da intenção de fazer essa feira, no dia da primeira, do lançamento, eu estava lá e fiz uma pergunta, quanto a prefeitura está investindo? Naquele momento, o prefeito respondeu o investimento inicial, 400 mil. 450 mil. É, tá nisso só? Tá. Ai, que fofinho. 470. A feira, quem rodar lá internamente percebe o tamanho que ela ganhou da dimensão. Nossa, imensa. Antes você estava praticamente no meio da praça, hoje você está em toda a praça praticamente. Deixamos um pouco a abertura frontal para estacionamento das equipes de emergência e de segurança, né? A Polícia Militar, Corpo de Bombeiros Militar, que pela primeira vez aqui vai realmente participar de um evento nosso com toda a estrutura do Corpo de Bombeiro Militar. Aqui eles já estão chegando à cidade hoje com a estrutura. Terão um stand, vão fazer hoje toda a visita em loco, já visitaram a semana passada, mas hoje vai fazer realmente para ver o pente fino, ver o que precisa ajustar ainda. Teremos saídas de emergência, como a gente sempre coloca, mas ampliamos, né, extintores de incêndio para precaução. Ambulância, tudo de resgate, tudo precaução. Então estamos profissionalizando o evento. Então quem chegar lá hoje no evento, e foi o ano passado, foi no primeiro, está totalmente diferente. Ampliamos as ruas, porque às vezes o pessoal... O ano passado falou, não, isso aqui vai ser tranquilo. Tranquilo nada. O pessoal fica, às vezes, passando apertado. E esse ano falou, vamos ampliar porque vai ser maior. Né? E está maior. Tanto que a parte de gastronomia colocamos ali entre aquelas duas ruas do presépio, né, onde é montado o presépio da cidade no Natal. Fizemos um elevado de bloquete para as pessoas terem facilidade também para a questão da mobilidade. Né, dos deficientes, né, que participam também. Teremos uma parte só para palestras, aberto, né, um palco 360, onde em determinado momento serão as palestras do Sebrae e, no determinado momento, os shows. Bacana. Onde esses shows a gente fez... Pensamos tudo na feira. Essa parte de gastronomia, onde teremos a parte de alimentação, mesas, cadeiras, palco, ela tem uma entrada, tem um portal. E a partir das 22 horas, esse portal será fechado e aí essa parte de alimentação poderá estender até as 0 hora. Por que isso? O ano passado, o pessoal ficava sempre cobrando, mas 22 horas está cedo, não sei o quê, e a gente ficava, mas a gente tinha que praticamente triplicar a segurança, porque tem muito equipamento, o material dos empresários, eles ficam lá e nós garantimos essa segurança. Então, esse ano decidimos fazer essa parte. Deu meia-noite, deu 22 horas, a gente fecha o portal ali, e aí deixa a parte de gastronomia e a outra mais segura ainda. Entendi. Dobrou, então, o número segurança? De vigilante? Praticamente. É, porque... Mais do que dobrou, porque a feira ela aumentou em 38%. Uhum. Se você pegar... hoje temos 22 ou 24 barracas da Feira do Luar. Estão divididas em dois espaços, justamente para dar agregar esse valor a elas. O artesanato, a cultura, né? Teremos bancos espalhados para as pessoas se sentarem também, que foi a praça de alimentação, mas tem gente que não quer ficar na praça de alimentação. Sim. Que posso estar fazendo zoada. Teremos bancos distribuídos ao longo da feira, onde as pessoas podem... Claro, não é aqueles bancos cheios de banco para tampar, é uma questão da mobilidade, mas que dê uma comodidade melhor ao pessoal. Quem passar lá agora, Neide, pode ver que o pessoal está montando. Eu não vou falar o nome das empresas, mas eu conversei com um empresário agora, eu falei, cara, vocês já estão mudando o patamar da feira, o perfil da feira.
né? De que forma? Patamar, falei, igual o nosso Flamengo, né? Oh, tudo, meu Deus, tudo top. Esses dois não podem se encontrar. O perfil da feira, porque ele colocou, eu vou falar aqui, peço licença, Neide, o Amor no Palito, do Evilásio. O estante de Evilásio, eu brinquei com ele, falei, cara, eu sei que tinha que dar uma, né, jogar pra cima, mas você jogou muito pra cima, eu brinquei com ele. Ué, mas eu tô sabendo que o povo de Vitória da Conquista tá vindo aqui buscar a receita e todo o mapa do que vocês estão fazendo. Sul da Bahia, extremo sul da Bahia, eu fui contactado pela Unidade de Políticas Públicas do SEBRAE do Estado. É, eles estão tentando trazer uma missão, que a gente chama de missão aqui, empresarial. Mas não, é o que eu falo, pessoal. Aqui em Guanambi, o nosso empresariado, as nossas equipes são muito boas. Verdade. Às vezes é aquela coisa, o santo de casa não faz milagre, o pessoal não dá. Não é bacana e tudo, bacana não. A feira de Guanambi hoje, ela está em tudo que é lugar do estado. Verdade. E o pessoal entra em contato, fala, ó, quer te mandar uma equipe aí. Graças à feira de Guanambi, entre outros fatores, tem gente querendo retornar. A prefeita Sheila Lemos de Conquista anunciou semana passada a volta da cooperativa, dos eventos, né? Da COPMAC, que já estava, ó, parada há muito tempo. Então, são coisas que a sociedade vai cobrando. Tem que voltar, tem que melhorar, tem que fazer isso. E graças a Deus, está sendo muito bem estruturado. O prefeito Naldo não tem medido esforço. Eu brinquei com ele ali agora, tá acompanhando o negócio da feira. Ele falou, e gostou, ele falou, poxa, está muito bom. Eu falei, Naldo, imagine isso aqui, com realmente as pessoas vindo, consumindo, participando. É isso que a feira quer. É uma feira que hoje entrou na lei orgânica do município, junto com o SAC. Que então, bom. Aí agora não é só a questão de governo, né? Okay. Agora é questão de município. Beleza. A área é preparada para receber o público, todo o público. Qual a estimativa e que suporta essa área? Vai ter intervalo agora já? Não, sério? Eu acho que tu tá equivocado. Ele tá com fome, não? Então, acabando de falar. Meu Deus. Então, sigo. Vai, Romilson. Vai primeiro. Vai. Valeu. Informações. Fala você. Meio-dia e 46. Guanambi é samba. Dia 7 de abril no Espaço Brasil tem Camisa 10. O nosso lance é livre. E Menos é Mais. Não consegui dormir pensando na lavada dela. Venha curtir uma festa infinitamente contagiante. Essa cama o samba Guanambi está de volta. E é só... Domingo 7 de abril, no fim de tarde mais bonito da sua vida. Samba Guanambi, a partir das 16 horas, com Menos é Mais e Camisa 10. Vendas online pelo bilhetepay.com e nos pontos de vendas credenciados. 29 Mix. Não importa o tamanho da sua obra, preço, prazo e rapidez, é com a Comercial Araguaia, a maior distribuidora de cimento do Norte e Nordeste e material para serralherias e construção civil. Estrutura de ferro com preço imbatíveis, perfis, metalons, chapas, lambris, telhas galvanizadas, telhas brasilite, eletrodos, vergalhão, treliça, colunas e aço em geral. Comercial Araguaia, BR-122, quilômetro 2, fone 3451-2175. Em Guanambi, Max Gás, com o menor preço e a entrega mais rápida da cidade, 77 9 99 29 90 91. Confira as vantagens. Max Gás, recarga do gás a R$ 99,90. Mais desconto no botijão na troca do cupom Max Gás. Entrega gratuita. Peça seu gás, fone WhatsApp 77 9 99 29 90 91. Max Gás, o gás do botijão prata. Rua Joaquim Chaves 288, bairro Santo Antônio. Max Gás é uma empresa da Rede Max. Ninguém entende de medicina como a Áfia e é por isso que escolhi estudar aqui. A excelência de ensino médico está no Brasil inteiro, de norte a sul. São 30 faculdades de ciências médicas e mais de 20 mil alunos de medicina. E a FIP Guanambi faz parte disso. Venha estudar no maior hub de ensino médico do país. Vem pra Áfia. Prova online dia 25 de maio.
Acesse façamedicina.afia.com.br. A internet está evoluindo. E com a Intersoft, você sai sempre na frente. Assine 200 MB por apenas R$ 59,90. Incluindo roteador Wi-Fi, mais 90 canais de TV. A conexão ideal para você assistir seus filmes favoritos, maratonar séries e curtir aquele jogo online. Pensa que acabou? Nos planos a partir de 300 MB, você tem acesso aos apps Paramount e Watch Brasil Filmes e Séries. E para você não perder nenhum jogo do seu time do coração, está disponível os jogos da Libertadores e Sul-Americana. Procure uma Intersoft mais próxima de você. Assine e sinta a diferença. É o Jornalístico Fala Você. Meio-dia e 49. Nota de falecimento. Filhos, Ugolino, Verônica e Vante, neta, Dayana, comunicam o falecimento de Ana Pereira Muniz, conhecida como Ana de Geso, da Rua Tiradentes. O corpo está sendo velado no Salão da Funerária Pai Bahia, de onde sairá hoje às 15 horas. Comunicamos o falecimento de Ana Pereira Muniz, conhecida como Ana de Jesus, da Rua Tiradentes. Nos solidarizamos e externamos aqui os nossos sentimentos para toda a família. Que o Senhor Jesus acolha a nossa irmã Ana Pereira Muniz e também dê todas as forças necessárias para a família que aqui fica. Fabrício, Romilson segurou minha pergunta. Qual foi a pergunta também, Romilson? Você segurou? Você lembra da resposta? Quantidade de pessoas. A quantidade de pessoas, sim. Pois é. Ele me truncou aqui. Sim, a capacidade que a Feira de Negócios vai ter, porque ela está toda cercada, toda murada, né? Tá. O ano passado tivemos 20 mil participantes. Aí a pessoa falou, 20 mil em 6 dias. Não, mas facilmente não, é cada, você não tem... é cada dia ali, tipo assim, o número de pessoas que aquele espaço suporta, né? Vocês Nede, fizeram... Tem os cálculos do Corpo de Bombeiro. Entendi. Corpo de Bombeiro, isso aí, é isso que eu falo. Esse ano nós estamos com uma estrutura tão profissionalizada que o Corpo de Bombeiro está presente, militar. Uhum. Então eles não deixam passar nada. Você vê, até a organização da questão da iluminação, fiação, saídas de emergência... Eles terão 2 estandes exclusivos, né, para eles poderem colocar as equipes dele. Ambulância, aí solicitaram ambulância, ainda conversei com ele, o Capitão Sertão, que eu mando um abraço com um cara aqui, o super solista conosco. Falou, precisamos de uma ambulância e tudo. Eu falei, não, tranquilo, terá ambulância. Eu falei com ele, daqui qualquer problema, que caso venha a ter, graças a Deus nunca tivemos, a UPA está a 5 minutos, o Hospital Regional está a 7 minutos, então... A logística de nossa cidade, ela contempla esse fato harmonioso, uhum. Né? Então, graças a Deus, nisso aí tudo, que eles já fizeram o cálculo, eu realmente aqui não tenho esse número, mas que passe dos 20 mil ao longo dos 6 dias. Tá, aí no caso é o trânsito das pessoas, né? O trânsito e tudo, uhum. Eles têm os cálculos que eles fazem, quantidade de saídas de emergência, né, fora a entrada... Tem lá calculado, são 3 saídas de emergência, fora a entrada e a saída da parte. Uhum. Porque quando a gente isola a parte de gastronomia às 22 horas, teremos uma outra saída. Uhum. Né, fora de todo o circuito da feira, justamente para o pessoal não ter problema. Vai ter isolamento ali antes da própria estrutura da feira? Vamos pelo seguinte, uhum. Neide. Ano passado era gradil. Gradil, querendo ou não, a partir do momento que você, de uma certa forma, entre aspas, deixa uma facilidade... O malandro pensa só em fazer o mal. E por precaução esse ano, além do gradil, ainda colocamos fechamento de metal. Então, quem passar lá vai ver tudo fechado de metal, que ali é a área de segurança de toda a feira. Então, bacana. Agora realmente, se o malandro pensar, ele vai ter que pensar mais de 2 vezes. Corre atrás do malandro. Não, mas aqui, graças a Deus, nossa cidade é tranquila. É uma uhum. cidade familiar, uma cidade ordeira. Graças a Deus. Neide, eu falo sempre. Tem uns amigos da parte federal que eles falam que Guanambi é uma ilha. É uma ilha ainda de abundância, é uma ilha de segurança, é uma ilha de educação. Querendo ou não, uma ilha de saúde, de proteção. Né? Claro, os problemas chegam. Nós não estamos acostumados com violência em Guanambi. Então, para quem está aqui, isso é normal não ter a violência. Mas quem vem de fora acha que aquilo é normal. Aqui em Guanambi, não. Atrações musicais. Vem, Neide. Deixa eu ver. Pera aí, Neide.
Não dá para esquecer, né, Romilson? Atrações musicais. Não dá para esquecer. Te juro. Enquanto cadê? Você vê a resposta. Thaís, aí... manda esse trem, Thaís, pelo menos uma. Se eu não falar para a Neide aqui, ela vai me arrancar o couro. Né? O meu abraço todo especial para a Dani Rodrigues, a nossa jornalista e também taróloga, terá uma participação no programa na próxima quinta-feira, tá? Ela vai estar aqui conosco, meu carinho todo especial, minha amiga Neide Angelini também na escuta, e que essa galera fique aí colada no dia a dia aqui nos assistindo. Vanessa Iná também assistindo aqui o nosso programa, o Adriano Silva, que é assessor da Câmara, nosso carinho todo especial a essas pessoas que no dia a dia, Bidu, Cleide, esse casal maravilhoso, então o nosso carinho a todos vocês. Lio Anjos está aqui, ó. Neide, parabéns, bem-vinda de volta a 96 FM, boa tarde Fabrício, boa tarde Romilson, boa tarde Lio Anjos. Obrigada, Lio. E eu quero agradecer imensamente a todas as pessoas que nesse feriado se utilizaram das redes sociais, me parabenizando. São inúmeras pessoas. Gratidão pelo apoio, pela acolhida, por entender, né, que a gente sempre tem dado um salto a mais, buscado... a busca por melhoras, né? E isso a gente acredita que tenha, que está acontecendo aqui junto a essa família 96 FM, que eu agradeço muito ao nosso diretor, Jean Oliveira. Jean Oliveira. Com G, o original. O original. Neide Angelini está aqui também, desejando as boas-vindas. E o Neide, quem mais está por aqui? Pessoal participando através do nosso WhatsApp aqui. Bom dia, Neide, estou na escuta. Valci, bem-vinda a 96 FM. Um prazer ouvir você sempre. Desde a outra emissora, um abraço. E ela quer participar do sorteio da camiseta lá. Amanhã a gente vai sortear duas camisetas, viu, Romilson? Porque hoje foi assim, bem difícil aqui, né, para você e para mim. E eu quero aproveitar e mandar abraço para Tamires, né? Tamires, que disse que estaria ligada em mim, o Wellington, David, Arles, a galera aí, esse povo que eu amo, que eu falei, eu distanciei de microfone, as amizades permanecem e a gente tá todo mundo no mesmo propósito, fazer a melhor comunicação aqui para Guanambi região, para o Brasil e para o mundo. E aí, Fabrício, vai ter alguma atração? Aqui eu já estou sendo puxado a orelha aqui, tá bom, Vi, tá bom. Vou ficar quieto, mas assim, eu vou soltar só duas, viu? Solta aí, todas. Ó. Lá ele. Ô, Pai do Céu! Não, mas teremos a presença do Elton Melo, é um que o pessoal já colocou. A Carol, né, um representando masculino, outro representando feminino. A Carol também tem feito um trabalho excepcional nessa parte de música aqui em Guanambi. Tá vendo, Romilson? A gente tá perto, aí, sabe? Já soltei dois. O mais resto, dois? Não, só mandaram dois aqui. Vou mostrar pra você aqui depois. São seis dias. São seis dias. E ainda tem mais. Que eles por isso que eles falaram. Não fala nada porque estamos fechando ainda a grade. Jesus, às que grade vezes, demorada mas essa? Mas é essa questão, Neide. É você é amanhã conseguir... Inaugurar os dois, três primeiros dias já tem. Uhum. Né, estamos fazendo os ajustes das grades sexta, sábado e domingo. Beleza. Que são dias que assim. Tá bom. É o que eu fiz um pedido, pessoal. Eu não interferi na feira. Uma coisa da feira foi a criação de uma comissão. Fabrício Lopes, a partir do momento que lançou o edital, as empresas cadastraram tudo, passaram pelo edital, foi criada uma comissão, pronto. Todas as decisões da feira via comissão. Sim. Então, pode perguntar a qualquer um. Não teve interferência política A, B ou C. Justamente pela comissão para ter isso. Porque a gente sempre tem os pedidos. Né? E tem gente que, poxa, não tem como você falar não. Aí fala, pô, não, aqui dessa forma é só via edital e via comissão. Certeza. Então colocamos isso. Mas agora, na Bruna, eu falei, ó, eu quero só um forrozinho. Vocês se virem e coloquem um forrozinho. Aí estavam correndo atrás para colocar uma. Não digo nem boa, digo muito boa. Ótima atração aqui na nossa região, no forrozinho só. Eita. O chiquilac, tiquitec. Será que dança mesmo? Dou um show de bola. Pergunta a mulher. Minha mulher tá mandando um mensagem assim. Ah, amor, diga que eu tô aqui na... Mentira, é só pra falar. Tá bom, amor? Beijo, viu? Eu quero aproveitar uma das expositoras que vai fazer toda a diferença, é a Estância A, Alvisa Pratos, essa amiga incrível, está aqui desejando sucesso. Amanhã vai ter brinde, Estância A, às 18h30, estou lá brindando e vou falar celebrando. Uma coisa, viu? Vai ter chuva de pétalas? Ela não me respondeu. Eu estava elogiando hoje seu stand, viu, Alvisa? Ela passei, é perfeita. Ela já está montada, tá. O de Alvisa vai ser um dos melhores. E hoje eu fiz até uma proposta à comissão. Que a gente pensasse uma forma de não digo premiação financeira, que não é essa a questão da feira, a visão.
mas uma premiação, pelo menos troféu, para os três melhores estandes, porque a Dialvisa mesmo... Tá perfeito. Tá excepcional. Né? E que é assim, motiva. Temos o do Amor do Palito, temos o pessoal do Açaí também. Tá, o cara botou Evilásio, Alvisa, esses três que eu tô falando, colocaram estrutura, né? O próprio Francílio e outros, uma estrutura à parte. Eles prepararam uma estrutura para montar só para feira. Fantástico. Então, quando você vê isso aí, você fala, poxa... Vale a pena. Vale a pena. Uhum. Realmente vale a pena. Muito obrigada. Vamos estar aí todo mundo junto e misturado nessa feira exitosa, de grande sucesso. É a terceira, participei já de todas. Muito obrigada. Se tiver mais alguma atração para falar, pode ficar à vontade. Bom, teremos a atração da a escola de robótica do SESI. Sim. Estará lá recebendo os alunos das escolas municipais e alunos das escolas de Guanambi lá presente. Maravilha. A carreta móvel do Senai, amanhã estarão abertas inscrições para dois cursos durante a feira na carreta que está no centro administrativo, só para esse encerramento da feira. Né? E fora os outros estandes do Senai, do SESI, do IEL, que vai estar recrutando o pessoal para estágio, ou seja, é uma feira de negócios, de qualificação com as instituições de ensino superior, bancos, empresas de veículos, ou seja, é uma grande festa do comércio regional, e que não sabe, né, sudoeste, tudo aí, faz a diferença. Agradecer, Neide, agradecer ao prefeito, porque, é o que eu falo, o Nauta tem dado esse devido apoio, realmente pedindo para que faça sempre melhor. A equipe da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, que não se furtou em momento, os meninos estão trabalhando diuturnamente para essa feira acontecer. A equipe do Vitor Boa Sorte. Vitor Boa Sorte é outro parceiraço nosso desse evento. A empresa, né, que está envolvida em todo o processo de estrutura, porque uma estrutura dessa, Neide, não é fácil. Certeza. Às vezes as pessoas veem lá, a estrutura é impecável. E esperamos, Neide, realmente seja a melhor e melhor feira de toda a nossa região. Então, meu abraço. Amanhã, às 18h30, abertura da Feira de Negócios Guanambi, Praça do Feijão. Estejam presentes. Todo mundo junto e misturado. Convidados. Roberto Aldi, vem cá, meu filho. Você é da minha história. Você faz parte da minha história. Eu ouvi aí o nosso secretário. Boa tarde, secretário, vereador. Boa tarde, Romilson. Oi. Boa tarde, Aldi. Jean, Neide. Eu vi o cara falando em comissão. Isso muito me interessa, viu? Eu quero a minha comissão. Ó, comando todo seu. Eu Pronto. E Fabrício já demos um recado. Parabéns pelo sucesso, viu, Neide? Parabéns, Romilson. Ah, vocês bombaram. Por onde eu andei hoje, só deu 96 FM. Ô, coisa boa de se falar, Eita. Né, velho? Bom demais. Né, Jean? Tão bom dizer isso. Ô, coisa boa. Só deu 96 FM hoje. Agora, ponta a ponta. Agora é com você. Eu vou falar, a bola é sua ou a malhação é sua? Não, tanto faz. O ferro é seu. A bola é com o Romilson. Lá ele, um milhão de vezes. Fui. Obrigada, Romilson. Gratidão. Valeu, gratidão a todos.